Encontramos nas tuas origens de escravos e desbravadores, de caboclos e tribos indígenas, a herança de grandes valores, onde os índios fizeram parada, a natureza criou um altar. Escrituras antigas registram teus anseios para prosperar. Fostes vila, um centro de apoio pela sua local. Barra Web, a sua rádio digital. Indústria de calçados Glamour, produzindo calçados femininos e trazendo beleza e elegância para os seus pés. Presente nas melhores lojas do Nordeste. Atenção lojista, solicite a visita de um dos nossos representantes pelo telefone 3441-1550 e acompanhe nossa coleção pelo Instagram e Facebook. Glamour, fascinação em calçar você. Aloysio Calçado Center, os melhores preços, a maior variedade e o melhor atendimento. Rua Venâncio Neiva, número 110, Centro, Campina Grande, Paraíba. Telefone 3341-5665. Organização Toinho Bola Cheia. KF Contabilidade, o melhor suporte para a sua empresa. Em Campina Grande, Paraíba, telefone 98858-1383. Organização Kiele e Fabiano Benevides. Fabrício do Gesso, forro, estante, divisórias, molduras, parede 3D, guarda-roupa, serviços de gesso em geral, em Queimadas, Campina Grande e região. Telefones 99340-9219 e 99339-5959. Você está pensando em fazer adesivos, banners, fachadas, vitrines, brindes? Então confie em quem imprime com qualidade. Nós temos a ideia e a melhor impressão. Múltipla Comunicação Visual, imprimindo qualidade. JG Contabilidade, abertura e encerramento de empresas, contabilidade em geral e declaração de imposto de renda pessoa física. Rua Espírito Santo, 1571, Jardim Paulistano, Campina Grande, Paraíba. Telefones 98726-6660 e 2148-0001. Organização Joseilton Guedes, Nito de João Guedes. ProSangue Diagnóstico, excelência em análises clínicas, consultas médicas e exames anatomopatológicos. Para mais informações, ligue 99975-0777. Rua João Barbosa da Silva, número 77, Queimadas, Paraíba. Na sua Barra Web, entrevista no bate-papo descontraído, programa Prosa com Vadeilson Costa. Em Barra de Santana, 17 horas e 49 minutos, estamos iniciando o programa Prosa desta quinta-feira, dia 9 de janeiro de 2020. Estamos aí iniciando o primeiro Prosa, Duda. Primeiro programa Prosa do ano 2020. A
agradecer aos nossos amigos web ouvintes, aqueles que têm nos acompanhado nas nossas transmissões ao vivo. Fica aqui a nossa gratidão em nome de todos que fazem a Barra Web. O programa Prosa com Vadeilson Costa tem a apresentação desse amigo de vocês, na técnica Vitor Eduardo Duda Sati, diretor comercial Léo Pereira e diretor financeiro o nosso amigo Rodrigo Costa. Falamos diretamente de Barra de Santana, aqui no Cariri paraibano, diretamente aqui da rua projetada ao lado da creche Tia Marli, no primeiro andar para todo mundo. Barra de Santana e a Barra Web, aproximando os que estão distantes e abraçando aqueles que estão perto. Queremos agradecer mais uma vez a você que tem nos acompanhado, dizer que você pode nos acompanhar pelo seu dispositivo, no estilo antigo do celular ou do rádio, né, Duda? Você pode nos acompanhar pela Rádiosnet, o site de todas as rádios, também pelo site da Barra Web e também pelo aplicativo na Play Store Barra Web, bem facilzinho de você baixar. Você estando ocupado, não podendo acompanhar as transmissões ao vivo, você pode naturalmente estar acompanhando aí pelo dispositivo e também nessa transmissão ao vivo pelo Facebook, através da maior rede de comunicação do mundo, que é a internet. Então, que é a internet, desculpa. Então, estamos aqui no programa Prosa de hoje, tendo o privilégio de entrevistar essa nossa amiga que já está aqui, já vou apresentá-la, mas antes eu queria dar um tempo para você compartilhar, não é isso, Duda? As pessoas que entraram agora, que estão acompanhando essa nossa live aí pelo Facebook, a nossa transmissão ao vivo, diretamente aqui dos estúdios da Barra Web, você possa compartilhar com seus amigos. Você pode compartilhar no Facebook, compartilha nos seus grupos de WhatsApp. Em um minuto, nós voltamos, eu vou apresentar para você a entrevistada de hoje aqui no programa Prosa com Vadeilson Costa. Nos ajude compartilhando a nossa transmissão. Voltamos em seguida com a entrevista aqui no Prosa com Vadeilson Costa. Fique conosco. Vereador Jurema, um mandato a serviço do povo. Panificadora Ana Ilma, levando sabor para a sua mesa. Rua Elvira Morim, centro, na Praça Hércio Barreto, Barra de Santana, Paraíba. Fone 3346-1090 e 98793-0034. Organização Ivanildo. Para quem sabe viver, procure aprender. EC Variedades, uma grande variedade com ótimos preços. Rua Elvira Morim, Centro, Barra de Santana, Paraíba. Telefone 98721-4006. Organização Cláudia Cabral. Neto Motopeças, peças e serviços para motos em geral. Ótimos preços e mão de obra especializada. Rua Elvira Morim, Centro, Barra de Santana, Paraíba. Telefone 98813-8544. Organização Netinho. Paulinho do Sindicato, um jovem em defesa dos trabalhadores. Obrigado ao homem do campo. Você está na Barra Web, programa Prosa, com Vadeilson Costa. Em Barra de Santana, 17 horas e 54 minutos. 17 horas e 54 minutos. Muito obrigado a você que já tem compartilhado essa nossa transmissão ao vivo no programa Prosa desta quinta-feira, dia 9 de janeiro de 2020. O Prosa de hoje, nós temos o prazer de entrevistar um atleta hoje que hoje é o nosso referencial no atletismo em Barra de Santana, representa o nosso município
nas corridas pelo estado da Paraíba e também fora do estado da Paraíba. O Prosa de hoje com Anastácia Rocha Pereira. Anastácia Rocha Pereira, nascida no dia 7 de dezembro de 1997, na cidade de Campina Grande, na Paraíba, mas tendo como origem o sítio Salinas dos Heráclitos, de Barra de Santana, também no estado da Paraíba. Filha de Sônia Moura, da Rocha, e Anastácio Travassos Pereira, Tario, e tendo como irmãos Sandoval, Sidney, José Sivaldo, que é o incentivador número um, né, que viajou inclusive com ela recentemente a São Paulo, Ana Vitória e Ana Soraya, técnica em enfermagem, cuidadora de idosos e socorrista, bombeira civil. Anastácia abriu os horizontes a passos largos, trilhando pelas veredas do atletismo. E das estradas empoeiradas de Salinas, rodeada pela paisagem do Cariri paraibano, seguiu para o asfalto das grandes cidades, levando na bagagem a coragem, a determinação e a força da mulher paraibana para a realização dos seus sonhos. Se alguns já foram realizados, o cronômetro da história ainda não parou a sua marcha. E a menina das trancinhas corre em busca dos novos sonhos e de novas metas. Programa Prosa com Vadeilson Costa tem a alegria de receber Anastácia Rocha, meia maratonista que representou Barra de Santana na São Silvestre 2019. Boa tarde, Anastácia. Boa tarde, Vadeilson. Boa tarde a todos os ouvintes. É um prazer enorme estar aqui na cidade, na rádio da cidade, né? Como eu estou orgulhosa, estou feliz de estar aqui, porque correr, representar a minha cidade já me deixa feliz. Imagina estar aqui dando uma entrevista num programa de Prosa com o Vadeilson Costa. Que maravilha. É uma riqueza muito grande. Nós que estamos honrados, Anastácia, de recebê-la aqui. Você que é hoje esse quadro do atletismo de Barra de Santana, hoje representa o atletismo do nosso município. Esteve aí participando recentemente, daqui a pouco vamos falar sobre esse seu ingresso, até onde você chegou, né, e dizer que é uma alegria recebê-la aqui no primeiro programa do ano, recebê-la aqui no nosso programa para conversar um pouco. Dizer para os nossos amigos web ouvintes que a finalidade do Prosa é justamente trazer essas pessoas de destaque do nosso município, aqueles que brilham dentro, que brilham fora do nosso município, mas que representam a história de Barra de Santana, enaltecer os quadros do nosso município e divulgar os verdadeiros valores da nossa terra. E estamos aqui hoje com a Anastácia, que vai contar um pouco da sua história. Talvez você, amigo web ouvinte, não conheça ou não conhecesse a Anastácia Rocha, está tendo a oportunidade de conhecer nessa tarde. E nós estaremos trazendo informações e mais informações deste grande valor do município de Barra de Santana. Anastácia, para a gente, eu li uma frase uma vez que dizia assim, eu queria que você ficasse bem à vontade, o Prosa, a gente foge de todos os valores, de todas o perfil técnico, e fica bem à vontade aqui para os nossos amigos web ouvintes, mas eu li uma frase uma vez que dizia que a árvore que nega as suas raízes, ela é podre, né? Então, em primeiro lugar, quando a gente fala de um valor, tem que falar de suas raízes. Nossas raízes. Esses dias eu ouvi, fiz até uma postagem falando que... acho que foi o último treino. Um amigo meu pegou e falou nos comentários que a nossa origem está na nossa raiz. Quando valorizamos nossas raízes, estamos nos valorizando. Então, eu acho que é isso. Quando a gente dá valor a quem somos, de onde viemos, nós crescemos. Não só apenas como ser humano, mas sim toda a comunidade e todo o ambiente que a gente vive. Com certeza. E aí, Anastácia, você nasceu em Campina Grande, com muitas pessoas de Barra de Santana nasceram em Campina Grande, a gente bota porque foi lá na maternidade, né? Lá na maternidade, eu nasci lá na Eclipse. Tem que passar pela maternidade, mas naturalmente voltou rapidamente para o seu convívio, né? Voltei para Salinas. Nos fala um pouco aí sobre suas origens, para a gente recordar um pouco, naturalmente você é bem jovem,
E essas lembranças estão bem frescas ainda? Então... Um dia desse você era uma criança? Era uma menina. É. Uma menina que brincava lá nas Salinas. Verdade. As brincadeiras de infância, as suas brincadeiras de infância, quais eram? Já tinha tecnologia, Anastácia? Não, não tinha tecnologia. A tecnologia mais era a televisão, né? A televisão e o rádio. Celular era difícil. Até hoje, assim, as fotos que você me pediu, o senhor me pediu para mandar, era tirada por câmeras. Não existia essa tecnologia tão avançada que hoje a tem, né? Que há 8 anos para cá é um celular. Todo mundo tem a oportunidade de ter um celular na mão, de estar compartilhando, tirando foto, minuto em minuto. E antigamente não tinha isso. Tirava uma foto e ia revelar, e quando descobri que não prestou, rapaz. Depois Ai, descobri era, que não prestou, era você o desgosto. Tira. Na hora já. Não prestou, não, tira outra. Mas, pronto, quando eu terminei o ensino fundamental, que é o famoso concluinte, eu não tenho nenhuma foto. Porque as fotos que tiraram na câmera acabaram perdendo o filme e eu não tenho nenhum registro da época que eu me formei. Hoje a internet não gera essa possibilidade. Quantas coisas não ficam arquivadas no Facebook, né? Hoje a gente tem mais possibilidade de guardar. As maiores dificuldades, Anastácia, de sua época, dessa sua infância, aquilo que você recorda, quais eram as maiores dificuldades ali em Salinas? Eu acho que a maior dificuldade para a gente, como é do sítio, é a parte da seca, né? Que onde todo mundo sofre, tem os animais que sofrem, tem a escassez de água. Então, a gente sofre junto com os animais, todo mundo, né? A parte disso, quando ia buscar água longe, pronto, lá em casa, quando faltava, não tinha barreiro próximo, então a gente saía em busca de água no jumento. E conseguia. Isso era uma dificuldade, mas hoje em dia tem a facilidade do quê? Das bombas, dos poços, tem tudo próximo, as barragens, tem a facilidade também de o pessoal fazer os barreiros próximos de casa, tem cisterna que estão mais fácil ainda. Programa de cisterna, chegou muito cisterna na zona rural, realmente modificou, melhorou bastante essa questão de água, né, Anastácia? Mas realmente, num passado bem distante, era um grande problema. Esse problema ele foi diminuindo com o tempo, mas teve um período que você ainda passou por essa situação. E a vida escolar? Onde você estudou? A minha escola foi... A minha primeira escola foi em Salinas do Zeracto mesmo. Na época não tinha colégio, hoje em dia tem. Minha primeira professora foi Cláudia Carla Farias. Onde é que funcionava, Anastácia, a escola? É numa casa. Hoje em dia fica próximo ao colégio que tem em Salinas. Hoje, não sei nem o nome da escola mais, né? Porque tem as mudança de nome, quando dá um determinado colégio, aí tem a mudança de nome. Não sei o nome mais, onde... Mas era lá de Salinas do Zeracto? Era em Salinas do Zeracto, lá perto de Neca. Era uma casa, assim, no alto. Quando chovia, às vezes a telha era furada e entrava, tinha as goteiras, né? A professora sempre um cuidado conosco. Sua primeira professora, quem foi? Foi Cláudia Carla. Até a quarta série. Hoje é o quinto ano, né? Professora de multisseriado. Multisseriado. Era tudo junto e misturado. Foram 4 anos. Foram mais. Do pré até a quarta Claudinha. Sempre Claudinha. Aproveitar e mandar um abraço para a professora Cláudia Carla. Muito obrigado aí pela audiência. Abraçar todos os seus familiares e todos os amigos aí de Salina dos Heráclitos que estão vendo agora, Anastácia, que vão ver depois. Fica lá no Facebook o programa, e se alguém quiser ver depois, pode naturalmente acessar o Facebook e vai ver todo o programa. Sobre a família, Anastácia, os valores familiares, o que é que você pode falar sobre os seus pais, as características dos seus pais, no que eles influenciaram na sua história? O que você tem a dizer dos seus pais? Meus pais, assim, principalmente meu pai, é uma pessoa rígida, sempre quer a gente do lado do bem. Naquela época, todo mundo ficava assim, mas teu pai é muito chato, teu pai é muito ciumento. Realmente, ele tinha um cuidado conosco muito grande, que quando a gente está na fase de infância, adolescência, não entende muito, mas quando chega na vida adulta, a gente entende que ele estava preparando para o mundo. Minha mãe sempre, o jeito dela, né, carinhoso, dava atenção, sempre estava nos ajudando. Meu pai, com o jeito rígido dele, mas tinha um pouco de carinho, que era o cuidado, um certo cuidado para a gente não se fazer amizade
de com pessoas erradas, que poderia levar nós para um mau caminho. Sempre ele tinha aquele cuidado de dizer, menino, faz isso, porque vai acontecer isso. E, às vezes, tem um ensinamento que eu aprendi muito, que até hoje eu levo comigo, é quando a gente caía. Ele tem um ditado, caia, bata a poeira, para cair de, levanta para cair de novo, porque é realmente, isso é coisa da vida, né? É, a gente deixar as crianças cair e levantar é aprendizado, realmente. É um aprendizado muito grande, né? Porque quando a gente cai em alguma fase da nossa vida e aprende a levantar, a gente está crescendo como pessoa. E na infância a gente cai, às vezes machuca o joelho, machuca a mão, e chora, depois passa, né, aquilo. E como as pessoas, Anastácia, simples desse meio rural, minha infância também foi rural ali na minha querida Serrinha, mandar um abraço para todos os amigos lá na Serrinha, que sempre nos acompanham, aqueles que estão em Serrinha, os que estão fora aí, pela região sudeste do país, um grande abraço para meus conterrâneos. Nós que tivemos uma infância rural, nós tivemos muito desse aprendizado. E aí, uma pessoa como seu pai, que eu não sei, mas com certeza, pelas dificuldades da época, não se formou, mas tinha uma série de conhecimentos comuns que passam para a gente, que são verdadeiros poços de experiência. E como nós aprendemos com essas pessoas, não é, Anastácia? Meu pai, por mais não ter conhecimento assim, científico, ele tinha conhecimento da vida, porque antigamente as pessoas tinham mais o conhecimento, né? A convivência, um compartilhava com o outro, aprendia mais com os mais velhos, sempre estava ouvindo os mais velhos, que hoje em dia assim, eu sinto uma falta, né, de ouvir os mais velhos. As pessoas não estão mais ouvindo, não estão mais obedientes aos pais. Isso aí é uma coisa que o tempo passou, as pessoas evoluíram, tem a tecnologia, mas ficou aquela vazio em nós, né? Que é ouvir os mais velhos, ouvir os pais, os conselhos dos pais, porque os conselhos de pais são preciosos, viu? O Anastácia, esse é um comentário muito recorrente, assim, várias entrevistas que a gente faz, o pessoal toca muito nesse assunto, justamente, de como a tecnologia, que trouxe muita informação, distanciou as pessoas. E nesse convívio familiar, as pessoas esquecem um pouco dos diálogos, das conversas, das histórias contadas no alpendre. Infelizmente, nós perdemos muito disso. O ouvinte aqui tem vez e voz, o ouvinte aqui, programa Prosa, também é prioridade. Mandar um abraço aqui para André Arruda, meu amigo André Arruda, está nos acompanhando aqui, um grande abraço, esse grande caráter, essa figura humana extraordinária, meu grande amigo André, muito obrigado André pela sua audiência, um abraço para meu amigo Rafael, para Vitalzinho, abraçar a dona Vaneide, Diego e Neto, muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Marcos Andrade também nos acompanhando, grande abraço para Marquinho, muito obrigado pela audiência. Gisalma Barreto, eu vou, Anastácia, registrar um nome de pessoas. Vai registrar os meus. Isso, aí. E você depois manda um abraço aí para todos de uma vez, porque é importante que a gente faça o registro, as pessoas estão passando por aqui. Civaldo Rocha também está nos acompanhando, dando aí o parabéns, mana, um grande abraço para Civaldo. É, meu incentivador aí, que foi para São Silvestre comigo. Ótimo, dizia Civaldo, se quiser mandar um áudio para cá, manda aí para Anastácia, a gente transmite ali e coloca aí ao vivo. Boa tarde, grande Anastácia, menina guerreira, corredora de primeira categoria. Deixa eu ver mais. Deu um show na São Silvestre com toda a galera do circuito Amo Viver. Luciano Diniz. O professor Luciano. Esse daí é fera. Grande abraço, professor. Grande abraço, Luciano. Muito obrigado pela audiência, professor. Alessandro Medeiros, de Sérgio Nas Pereira. Boa tarde, amigo Vadeilson. E Vadeilson Costa, a todos que fazem o programa Prosa, estou em Recreio dos Bandeirantes, no Rio de Janeiro, ligado em vocês. Um grande abraço para esse jovem, meu ex-aluno, esse grande valor de Serra de Inácio Pereira, meu amigo Alessandro Medeiros. Obrigado pelo carinho da audiência. Vanderlei também está aqui, passa aqui também deixando o seu alô. Alessandro Medeiros, como já dissemos, também boa noite, não vi a hora, desculpa pelo boa tarde, tem problema não, importante é a sua saudação. Quero cumprimentar aqui o nosso amigo Novinho, meu amigo Novinho, um grande abraço para Novinho. Mandar um abraço aqui
para todos os amigos que têm compartilhado, que estão acompanhando e assistindo a nossa programação. Anastácia, se tiver algum alô para mandar aí, tem, pode ficar à vontade. Tem bastante alô. Roberta, Carla, irmã da professora Claudinha, né? Ela passou a informação agora do nome da escola, que eu não falei, que eu não sabia o nome do colégio. Lá onde eu estudei, foi minha primeira escola. Agora chama-se Escola Municipal Ensino Básico Maria de Lourdes Araújo de Arruda. Obrigada, Roberta. Luciana, dando os parabéns. O professor Valmiagra, o organizador do grupo Correr Faz Bem, ele fez um grupo para nós e, durante a etapa do Circuito Vamos Viver, a gente organizava a van e uma galera boa, fazia aquela festa durante, na corrida e depois. Tem... Anastácia, só fazer um registro aqui importante. O nome da escola de Salino dos Heratos... É Escola Municipal Ensino Básico Maria de Lourdes Araújo de Arruda. Deixa eu dizer a você quem é. Nós falamos ainda há pouco de André Arruda aqui, de Vitalzinho. É Dona Lia, esposa do seu Vital Arruda, né? Tive o privilégio de escrever um cordel aí falando sobre a história de seu Vital Arruda e de Dona Lia, né? Portanto, o Colégio de Salino dos Heratos leva o nome de Dona Lia, esposa de Vital Arruda, mãe de Vitalzinho, avó de André, de Rafael. Portanto, está feito aí o registro. Gisalma Barreto, vocês estão de parabéns, meus amigos. Raíssa Barbosa, boa tarde. Parabéns, Anastácia Guerreira. Uma representação mais que especial das mulheres de Barra de Santana. Parabéns e muito sucesso. Raíssa Barbosa, que é a diretora da escola estadual, filha de Rinaldo, lá do Santana. Isso, eles dois conseguiram a bandeira de Barra de Santana para mim, levar para São Silvestre, viu? Que maravilha. Rinaldo está por aqui também. E é coisa Rinaldo maravilhosa. Barbosa. Olha aqui, Anastácia. Abraço, seu Rinaldo. Muito bem, estamos na escuta, ele disse aqui, ó. Estamos na escuta e felizes por sua conquista, que seja só o início. Amém, assim seja. Luciana Silva também está passando por aqui. Renan Medeiros Barreto também na escuta do programa. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Diga, Duda. Boa tarde, Padre Deus. Boa tarde à nossa convidada Anastácia. Dizer que tem alguns outros comentários que passou ao decorrer da transmissão. Vou fazer uma leitura aqui muito rápido e vocês aí comentam sobre esses comentários. Quem logo no início da transmissão comentou foi a nossa amiga Cileide da Silva, dando boa tarde. Márcio Freitas, lá, está dizendo que está na escuta lá em Vereda Grande. Mandar um abraço aqui para meu amigo Márcio Freitas. Duda, está muito feliz com a construção do grande campo ali de Vereda Grande, o campo de futebol de Vereda Grande. Um abraço para este grande valor de Vereda Grande, meu amigo Márcio Freitas. Um abraço para ele, para a Zelezeira, para a Dora, todos aí em Vereda Grande assistindo nossa programação. Fica à vontade, Duda. Vanderlei Jacone, falando diretamente lá do Rio de Janeiro. Vanderlei, que é o filho de Dona Livramento, viu, Vanderlei? Está acompanhando seu programa. José Alves Campos, Anastácia Rocha. Essa eu conheço. Tive também esse o prazer de trabalhar junto. Um abraço. Celso Moura, Celso de Dona Maria de Dudé. Boa tarde, meus amigos. Celso é raro. Aqui, diretamente de Angra dos Reis, é isso? De Angra dos Reis. Eu conheço o Celso. Um abraço, Celso, para você e sua família. Quem está por aqui também é Julialda Dourado. Alô, Barra de Santana. Também aqui deixando seu recadinho. Mariana Vitória, a esposa do nosso amigo Augusto Alexandre, que fazem um programa aqui, Mais História. Minha amiga Anastácia, você merece tudo que conquistou. Renale Cristina, parabéns, minha linda. Te desejo tudo de bom, que você sabe que mora no meu coração. Gisalma Barreto, lá de Caboclos, dando boa noite a todos. Rodrigo Costa, secretário de Cultura. Boa tarde, meu amigo Vadailson Costa. Hoje, recebendo esse grande orgulho de nosso município. Atleta que leva o nome de Barra de Santana para Paraíba, o Brasil e o mundo. Que Deus quiser. Abençoe cada vez mais a carreira deste grande valor da nossa terra. Gisalma Barreto manda um abraço para todos. Silene Salles dá os parabéns à Anastácia, que diz que é uma guerreira. Augusto Alexandre, minha amiga Anastácia, você merece todas as conquistas. Ah, obrigada, Augusto. Eu estudei com Augusto. Eu ensino médio com ele. Augusto, como eu disse, faz o programa aqui aos sábados, Mais História, viu? Um grande talento. Patrícia Ferreira, parabéns, linda. Novinho. Obrigado. Novinho, está dizendo aqui um boa tarde a todos. Parabéns, Vivada, eu sou Costa, pelo seu programa. Fico muito feliz por Anastácia. Tive a honra de estudar com ela aqui em Barra de Santana. Tá mas vendo? Infelizmente. Não tivemos êxito. Eu acho que foi reprovado. Né? Foi a faculdade que a gente descobriu que era clandestina. Aí foi onde eu entrei para o rumo da área da enfermagem. E
antes disso, né, quando a gente estava... Vai começar um pouco da história do atletismo. É, daqui a pouco a gente entra nesses detalhes, né? A gente foi para a hora da enfermagem e depois acabei encontrando o atletismo. Tem mais gente aí, Duda, contigo? Roberto Rodrigues, boa noite para todos. E aí, o pessoal está comentando agora, acho que você está conseguindo acompanhar aí no seu também. Tem mais gente aqui, Duda. Isso. José Alves Silva Campos... Um abraço, mandando um abraço aqui, meu amigo Zé Alves, apresentador do Barra Comunidade, obrigado pela audiência. Quero mandar um abraço para Augusto e para Vitória. Um grande abraço para eles, que Deus continue abençoando esta dupla valorosa. Luciana Silva e vocês aí, como é do alô, manda um alô para a turma do Curralinho, sou muito fã do programa, Luciana Silva, diretamente de Curralinho de Buqueirão, Duda. Olha aí que maravilha, o Curralinho é Caturité agora. Acho que é Caturité, né? Município Caturité. Grande abraço, portanto, para a Luciana Silva. Muito obrigado pela audiência. Show de programas, parabéns. Quem diz é Luciano Diniz. Olha a análise aí do professor. O professor Luciano sempre à escuta, né? Na torcida. Muito feliz, Anastácia. Principalmente pela qualidade do avaliador, né? Do avaliador. Professor Luciano. Um amigo que eu consegui nas corridas. Ganhei, né? Conquistei nas corridas. O professor Luciano. Duda, vê aí se tu pega alguém que é que... Quem tá por aqui também, Vadeu, é o Renan Medeiros Barreto, tá aqui acompanhando a programação, mandando aqui um abraço também, dizendo que está na escuta. Tem mais gente acompanhando aqui, Duda? Tem Guilherme Medeiros, boa noite, parabéns. Sucesso na sua trajetória, Anastácia. Alô, Anastácia, parabéns. Quem manda é Luciana Silva. Luzia, boa tarde, Vadeilson. Um grande abraço para Luzia, Duda. Nossa amiga Luzia, que esteve aí na... realizando uma cavalgada, não é isso? Recentemente. Minha prima. É sua prima? Luzia é minha prima. E é dona Luzia essa aqui? Porque tá sem foto, né? Aí eu terminei... Luzia, eu creio que seja ela. For ela, um grande abraço para a Luzia, dizer que tá de parabéns pela grande festa, né? Estivemos lá fazendo a cobertura e foi uma grande satisfação estar lá e dizer mais uma vez, parabéns, a festa é muito bonita, viu, Deus? Tem mais gente aqui, Duda, Dorinha Norberto, sim, parabenizar a Luzia pela grande realização, todo mundo elogiando o grande evento que houve ali, com final ali no Mororó, não foi isso, Duda? Muito bem. Dorinha Norberto, minha amiga Dorinha, diretamente do Mulungu, Socorro Pereira, do Riachão e Fagner Barreto, também na audiência, muito obrigado a todos. Ana Lúcia, professora, parabéns, Anastácia, menina que sempre brilhou e vai brilhar ainda mais. Muita gente, realmente. Geovaneide Silva, que também está nos assistindo. Novinho aí mandando obrigada, Duda e Vadeilson. Anastácia, parabéns, obrigado pelo carinho. Deus sabe todas as coisas. Verdade. Quem está nos acompanhando também é Sebastião, o irmão Sebastião e também Jailma, nos acompanhando aqui, Duda. Tu vai pegando as pessoas que vão mandando recado para a gente não perder. Anastácia, tem mais alguém? Pode mandar alô. Tem aqui, Luciano, está dizendo, você é show. Cleudo Pereira, Simplicidade e Foco, que está falando. Meu irmão, mandando um coraçãozinho, dizendo que eu sou chata. É coisa de irmão mesmo, sabe? Ele está de longe e é desse jeito. Henrique Eduardo está dando oi, boa tarde. Oi, Henrique. Cláudia Carla, a minha professora, né? Boa tarde, Vadeilson. Estou na escuta. Parabenizo a Anastácia, foi minha aluna. Um abraço. Aí aqui, Luciana Herculano, dando os parabéns. Silvana, a cunhada de Claudinha. Uhum. Vamos que vamos, galega das trancinhas. Joelma Silva, saudades, amiga. Ela estudou comigo, Joelma. Kelly Domingos, minha professora no curso técnico de enfermagem. E ela está dizendo que é uma surpresa, né? Diógenes está dando risada porque ele foi o meu monitor na época que eu fiz o curso de socorrista. E ele agora está dando risada, né? Porque mais uma vez estou dando uma entrevista numa rádio com uma coisa diferente. Não na área da profissão, mas sim como atleta. Aí aqui tem Paulo Rocha. E aí, garota, felicidade. Bernadette Britos, lá do Lagoa de Cascavel, dando os parabéns. Grande abraço para todos aí de Lagoa de Cascavel, ali do município de Gado Bravo. Deixa eu ver, o professor Valmiagra, já falei que ele deu os parabéns. Lamarque Samuel, lá de Santa Luzia, Paraíba. Meus parabéns, doutora. Vinícius Álvares, show de bola. Ele está em Belém, que ele é um atleta que está...
fazendo, contando a história, escrevendo um livro, contando a história pelo Brasil. Tá? Ele saiu de São Paulo, que ele, a origem dele é de São Paulo, em rumo a conhecer todo o país em busca da evolução. É do Amador à Elite, se chama o nome do livro dele. Vai ser lançado, acho que em maio, se eu não me engano, né, Vinícius? Está quase lá, falta poucos estados. Eu tive o prazer de treinar com ele 2 dias. Aqui, minha prima Jeane, parabéns. Erivânia, parabéns. Minha tia Doralice, no Rio de Janeiro, dando os parabéns. Luzia Sarino, que é minha prima também. Anastácia, parabéns. Que Deus te abençoe. Ricardo Silva, que organizou a viagem para a gente ir para São Silvestre. Ele está dando os parabéns. Elilde Pereira, dando os parabéns. E minha irmã, Soraya, está dizendo parabéns, mana, sucesso, te amo muito. Obrigada, mana. Muito. Esse pessoal, Anastácia, está tudo acompanhando a live no Facebook, não é? É, tudo na minha live que eu fiz no Facebook. E diz essas pessoas que podem acompanhar aí a live da Barra Web. Você Pronto. Entra lá, vai lá na Barra Web, acompanha a live direto lá e compartilha com as pessoas para a gente compactar essa audiência aí maravilhosa. Pronto, que eu é vou culpa, fazer isso, vou encerrar que, minha Que é culpa sua, aqui. Viu, Anastácia? É, a gente compartilha a live da Barra Web, né? Isso, essa audiência extraordinária é culpa sua, de sua presença no nosso programa, viu? Aqui o meu orientador, a Cisqueniano, está online, está dizendo, manda um alô para a ONG Top 10, que é a ONG que ele organiza, e eu tenho muito prazer de conhecer essa ONG, que é um incentivo para as crianças e para a juventude de Campina Grande e da região, né? Muito bem, você pode acompanhar a live do Facebook, da Barra Web. Anastácia pode, se quiser, passar para esse pessoal. Se tiver algum grupo, você manda... Eu vou compartilhar agora. Eu vou mandar o link da transmissão ao vivo, você manda para essas pessoas. Pronto. Mas antes eu queria aqui ler um comentário. Boa noite, meu poeta. Passando para lhe parabenizar pelo programa e para parabenizar sua entrevistada, Anastácia, essa jovem polivalente, guerreira, que está se destacando no cenário nacional. Atleta de alto nível, que vem levando o nome da nossa Paraíba para o mundo, em especial, nossa Barra de Santana. Parabéns, Anastácia, que Deus continue te abençoando. Um forte abraço a todos. Vitalzinho Arruda, portanto. Muito obrigado, Vitalzinho. Ele me patrocinou numa corrida que eu fui, a meia maratona de João Pessoa. É, tive a felicidade de ficar no 6º lugar no geral lá e ficar entre as top 25. Primeira da faixa também, né? Na minha faixa de 20 a 25, estava 20 a 29 anos, estava eu lá. Então, eu era a menina no meio das elites. Foi um prazer muito enorme ter o patrocínio dele na meia maratona internacional de João Pessoa. Aí o recado, Vitalzinho Arruda. É, minha amiga Anastácia, eu mandei o link para você, a transmissão ao vivo, para você compartilhar. Eu vou compartilhar aqui e a minha live aqui está chegando, batendo a meta, viu? A minha meta era ter 50, era 100 ao vivo e já está com 55, já está na metade. Está chegando aí. Quando a gente juntar, Anastácia, Pronto. Que estão assistindo na Barra Web, com certeza vamos chegar à sua meta. Portanto, você pode acompanhar no Facebook, procura Barra Web Rádio Digital, a transmissão ao vivo no Facebook, você acompanha e compartilha com os seus grupos. Anastácia, para a gente ir para o bloco comercial, fala aí dos seus irmãos, a sua convivência com seus irmãos. Minha convivência com meus irmãos é agora um pouco distante, né? Só tem o meu irmão Sidney, que mora comigo, que ele, um ano passado, ele foi morar comigo. Os outros, Sandoval, que é o meu irmão mais velho dos homens, mora no Rio de Janeiro, faz 4 anos já. E minhas irmãs, Soraya e Ana Vitória, são as meninas que estão em casa, né? Sivaldo é o meu incentivador nas corridas, que tem o foco agora de entrar num exército, que é o sonho dele. Então, ele sempre tem uns objetivos. Sidney era uma pessoa assim, que não gostava muito de estudar, não, sabe? Mas acabou conhecendo o curso Bombeiro Civil, fez o curso Bombeiro Civil comigo, então foi uma felicidade ter ele como irmão e como colega de classe, né? Depois entrou no Exército, então está lá servindo no Exército, estamos na torcida para ele engajar, e Sivaldo está na expectativa, né, de servir o Exército esse ano e passar nos concursos aí para o maior objetivo dele, que é a PM. Mandar um abraço para Sivaldo, para todos os irmãos da Anastácia, né? O meu incentivador das corridas, porque ele
ia para as corridas, ele começou a correr há quase 2 anos. Então, ele pegava, como era de menor na época, só tinha 16 anos, e eu morava em Campina, quem ia ser responsável? Eu. Então, eu ia, o pessoal dizia, Nachasso, por que tu não corre? Próxima vez, próxima corrida. E eu fiquei adiando, né? Até chegar ao topo, né? Começar. Muito bem, mandar um abraço aqui, Nachasso, para Lamartine Barreto, né, em Barriguda, também nos acompanhando. Daniele Medeiros, Cernasso Pereira e Luciano Diniz mandam um recado no dia 5 de maio, na 21ª Corrida Internacional de Remígio. E se Deus quiser, nos encontraremos lá. Se Deus quiser. Laura Thaís, boa noite, Vadeir. Os parabéns, Anastácia. Marta Silva, também nos acompanhando aqui. Duda, nós temos um vídeo aí, já que nós falamos na trajetória, na história de Anastácia. E antes dos comerciais, eu queria que colocasse esse vídeo aí, primeiro vídeo, para que as pessoas possam ver um pouco da história da menina das trancinhas que representa a Barra de Santana no atletismo. Depois do vídeo, os comerciais, e voltamos em seguida com Anastácia Rocha. Assista aí, galera, na Barra Web, o vídeo. Canto minha vida com orgulho. Na minha vida e tudo acontece, mas quanto mais a gente rala, mais a gente cresce. Hoje estou feliz porque eu sonhei com você, e amanhã posso chorar por não poder te ver mais. O seu sorriso vale mais que um diamante. Se você vier comigo, aí nós vamos adiante. Com a cabeça erguida e mantendo a fé em Deus, o seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar nem perder, mas procurar evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu já fiz pra quem eu amo. Eu sou feliz e canto, o universo é uma canção, e eu vou que vou. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Ô minha gata, morada dos meus sonhos, todo dia se eu pudesse eu estar com você. Eu já te via muito antes dos meus sonhos. Eu procurei a vida inteira por alguém como você, por isso eu canto minha vida com orgulho, com melodia, alegria e barulho. Eu sou feliz e rodo pelo mundo, sou correria, mas também sou vagabundo. Mas... Vereador Jurema, um mandato a serviço do povo. Panificadora Ana Ilma, levando sabor para sua mesa. Rua Elvira Morim, centro, na Praça Hércio Barreto, Barra de Santana, Paraíba. Fone 3346-1090 e 98793-0034. Organização Ivanildo. Para quem sabe viver, procure aprender. É C Variedades, uma grande variedade com ótimos preços. Rua Elvira Morim, Centro, Barra de Santana, Paraíba. Telefone 98721-4006. Organização Cláudia Cabral. Neto Motopeças, peças e serviços para motos em geral. Ótimos preços e mão de obra especializada. Rua Elvira Morim, Centro, Barra de Santana, Paraíba. Telefone 98813-8544. Organização Netinho. Paulinho do Sindicato, um jovem em defesa dos trabalhadores. Obrigado ao homem do campo. Você está na Barra Web, programa Prosa, com Vadeilson Costa. Estamos de volta, 18 horas e 28 minutos, 18 horas e 28 minutos. Estamos com o programa Prosa, com Vadeilson Costa. Na técnica, nosso amigo Duda Sati, apoio comercial, Léo Pereira, apoio financeiro, Rodrigo Costa, obrigado aí a todos pelo apoio,
pelo carinho, pela colaboração. Quero mandar um abraço aqui para Evanildo Queiroz, nosso amigo Evanildo Queiroz está nos acompanhando. Veio de Brasília, Anastácia, está aqui em Barra de Santana. Ah, que coisa boa. Está ali assistindo, viu? Muito obrigado pela audiência, estar nos acompanhando. Zé Alves disse que você ficou muito diferente na foto de aniversário. Ele falou isso também, o pessoal está falando. Eu, quando era mais jovenzinha, quando era criança, tinha 3, 4 anos, eu era com o cabelo bem lourinho, né? Não é hoje essa pessoa de hoje, não. Jora Medeiros Barreto, Anastácia para nós. É nossa representante, atleta de alto nível, guerreira perseverante, em busca de competição, com certeza sua colocação, ela vai melhorar bastante. Um abraço, Anastácia, foco e fé, que muito o pódio obrigado. Está logo ali, o poeta Jorã Medeiros Barreto. Muito obrigado. Esportista do nosso município, sempre apoiando o esporte, a cultura do município, nosso amigo Jorã Medeiros Barreto, que sempre está nos acompanhando e compartilhando a nossa programação. Eu pedi a Jorã, compartilhe aí com seus amigos para que mais pessoas acompanhem esse grande valor de Barra de Santana. Ana Soraya Rocha, mandando os parabéns. Minha irmã, de novo, minha grande galinha. Abraço para Ana Soraya, né? Ela é atleta também. Ah, muito bem. É porque eu não mandei as fotos dela. A primeira corrida que ela participou foi vice-campeã na faixa dela. Maravilha. Isabel Barbosa está nos acompanhando. Evanildo manda dizer o seguinte: boa noite a todos os ouvintes, passando para lembrar do nosso jogo amanhã, a partir das 18h30, Queiroz versus Barreto. Portanto, está dado o recado do nosso amigo Cadiquinha. Alinho Silva, Ana, você ainda vai ganhar o Brasil e o mundo. Se Deus quiser. Sempre lhe disse isso, além de sua potencialidade, você tem um carisma e humildade que ganha qualquer público. Muito obrigada, Alinho. O que é que ele disse mais aqui? Deixa eu ver se abre. Deixa eu ver aqui que... Alinho sempre... Que ganha qualquer público. Na torcida, né? Ele diz aqui em todos os aspectos. É. Ainda vou ver você... ao lado, ainda vou ver você ao lado, brigando, não sei se comigo que ele diz. É o Asqueniano, eu acho. Ah, sim, ok. Que ele só fala nisso, que um dia eu vou subir no pódio da Asqueniana, então vamos batalhar, né, para chegar lá, ter a oportunidade. Muito bem. Isabel Barbosa, Ned Abdias está na escuta, grande abraço para meu amigo Ned Abdias ali no Mororó, acompanhando nossa programação. E Cadiquinha diz, manda aí um abraço para a grande atleta Anastácia. Aqui, Anastácia, Ana Soraya pede para você mandar um alô para a nossa avó e avô. É, vó Severina e vó Acide. Alô, vó. Oi, vó. Oi, vó. Beijos, abraços, estou com saudades. Quem entrou aqui foi o super fã do programa Prosa, meu amigo Givanildo Leite, mandando aí boa noite também. Muito obrigado, Givanildo, diretamente de Sorocaba, nos acompanhando. Elielma Patrícia Moura, parabéns, prima, que você realize todos os seus sonhos. Fico feliz por você conseguir seus objetivos. Ah, o pessoal da Emater Paraíba também está assistindo. Muito obrigado aí a todos acompanhando a nossa programação, programa com a Anastácia Rocha. Você viu o vídeo aí, alguns registros fotográficos, como a Anastácia disse, antigamente não tinha esse vigor de registro fotográfico que nós temos hoje pela internet, pela tecnologia, e alguns momentos da trajetória dela registrados aí no programa Prosa. Anastácia, bem rapidinho sobre sua formação. Minha formação como... Primeiro curso, qual foi? Primeiro curso é como eu comecei a falar, né? Meu sonho era ser professora na minha infância, professora de matemática, mas acabei ingressando para a área de educação física, paguei 12 períodos, onde tive a oportunidade de estudar com o Lucian e depois descobri o golpe, né, que a faculdade era clandestina, mas se viu muito como ensinamento para mim e para todas as pessoas assim, que fez o curso, né, que Deus sabe todas as coisas e a gente que não sabe de nada. Então, foi onde eu tive a oportunidade de trabalhar no Mais Educação, trabalhei na escola José Hermínio Bezerra Cabral, na área da brinquedoteca, e depois eu tive a oportunidade de ser monitora, né, nas duas escolas onde eu estudei. Fiz o ensino médio no Mororó, que é a escola José Hermínio, e depois fui para a monitoria futebol no Santana, que é a escola Josué Barbosa. Então, tive a oportunidade de ver isso, de gritar com as pessoas, e
estar sempre ali, né? Realizando um sonho, mesmo que não estava 100% ali. Estou dando aula, estou me formando. Aí, com o tempo, teve a descoberta, sofri um pouquinho, né? Mas entrei na área da enfermagem, sou técnica de enfermagem, e durante esse período eu peguei com o professor Ranier, ele chamou para dar assistência a ele durante uma etapa da minha vida e na vida dele, e eu fui, continuei no Santana, dando aula, enquanto eu terminava meu curso técnico de enfermagem. E depois, durante o curso técnico de enfermagem, fiz o curso de cuidador, e onde eu exerço a minha profissão até hoje, como cuidadora de idoso, que é uma profissão que eu gosto bastante. Depois você fez socorrista, é isso? Foi. Durante o técnico também. Já fez o curso. Aí eu tive a oportunidade de estar com Zé Alves. Eu estudei com Zé Alves e fui monitora com ele, trabalhamos junto na equipe de estágio. Então, foi tudo junto e misturado. Eu e Zé Alves. Ele me conhece há muito tempo, né, Zé Alves? Olha só, Ana Chassa, quem está por aqui, só fazer o registro. Josefa Almeida também está nos assistindo. Um grande abraço para ela. Arthur Júnior. E aí, Alinho Silva, ele disse que foi sim. Ele está falando das quenianas Brígide e Cosguei, é isso? Eita, estou ferrada. E diz aí que é a atual campeã da São Silvestre. Pois é. É atual campeão, então vamos lá, né? Treinar para chegar lá. Abraço, Vadeil, sempre um prazer acompanhar esse programa, meu amigo Givanildo, diretamente de Sorocaba. Marilene Paulo está assistindo, muito obrigado, minha prima Marilene, obrigado, um abraço para ela, para Zezé. Jailton Guedes está nos acompanhando, um grande abraço para Jailton, que é irmão do nosso amigo Nito de João Guedes, que é patrocinador do nosso programa, ele que é contador, né, Duda? Como é o nome da empresa? Depois, da JG, né? JG, portanto, do meu amigo Nito de João Guedes, pessoa humana extraordinária, como também Jailton, uma pessoa espetacular. Encontrei Jailton recentemente, Duda. Encontrei ele do mesmo jeito que eu encontrei há 10 anos atrás. Ele não muda, não. Jailton é igual o Bete. É do mesmo jeito sempre, há décadas e décadas. Um grande abraço para Jailton, para sua esposa, para toda a sua família. Raquel Galdense Araújo está nos assistindo. Dona Zefa está na escuta, mana. Quem manda dizer ela, Dona Soraya. Zefa, eu acho que eles mandaram foi um áudio para mim no WhatsApp aí. Depois vou dar uma conferida aí. Se você tiver alguma coisa, se o áudio for para passar, daqui a pouco a gente passa para Duda. Daqui a pouco eu passo para Duda e a gente faz a transmissão dos áudios. Quem quiser mandar o áudio, né? Pode mandar que a gente transmita aí. Olha só, Anastácia, Jocelma, esposa de Joran, está mandando um abraço para você. Muito obrigado. Érica Medeiros também mandando um abraço. Maria do Carmo Costa, minha mãe. Boa noite a todos os ouvintes. Deus abençoe vocês. Muito obrigado, dona Maria do Carmo. Clenilda Rodrigues Cabral, boa tarde. Alô, para o Rio de Janeiro. Grande abraço, portanto, de Clenilda Rodrigues, participando também do nosso programa. Duda, vou ver aqui se tem uns áudios aqui para a gente colocar, para a gente transferir. Daqui a pouco eu passo para você. Mas, Anastácia, passando pela formação, agora vamos fazer uma corrida aqui nós dois. Uma corrida. Tudo começou com relação ao atletismo? De onde vem a inspiração? Conta um pouco sobre esse início, antes de você entrar. Você que está com a camisa caracterizada aí. É, da São Silvestre. A minha camisa... A 95ª edição foi esse ano? Foi a de 2019, a edição 2019. Né? Trouxe até a medalha, ó, que essa medalha aqui foi de uma corrida muito valiosa, né? 35 mil atletas, então só a gente está participar. Essa medalha é de quê? Da São Silvestre. Da São Silvestre. Duda, só ver se tem uma... A câmera que aproxima mais essa aqui, né, Duda? Portanto, aí a medalha de Anastácia, a medalha de participação na São Silvestre. Antes de chegar na São Silvestre, ela vai dizer para a gente como tudo começou, a sua história no atletismo. A minha história no atletismo começou no ensino fundamental com uma professora, Sheila Ribeiro, que ela fazia os jogos internos na escola, Josué Barbosa, e... Às vezes colocava modalidades diferentes, colocava dama, colocava futebol, vôlei. Futebol e vôlei não era lá, até hoje eu não sou uma excelente atleta não, sabe? E o atletismo sempre eu estava me destacando, né? Sempre eu estava primeiro ou segundo, tem uns
tiro de 100 metros, eu perdi só para a Ciedina, que hoje em dia ela está correndo também. Ela começou a correr, acho que faz uns 3 meses. Ela estudou comigo, hoje em dia está em Queimados, mas de vez em quando eu encontro ela nas corridas. Mas sempre eu perdi para a Ciedina, nos treinos, nos tiros de 100. Mas quando era, chegava a 3 mil, eu chegava a ganhar, né? Isso era no ensino fundamental. Aí, quando chegou no ensino médio, teve o projeto Eu Atleta da Escola, que a professora Sheila Ribeiro também levou. E onde eu tive a oportunidade, 2 anos, segundo e terceiro, foi o primeiro e segundo ano, se eu não me engano, ser campeã nos dois, que era 3 mil metros. Sheila, a professora Sheila da... Professora Sheila, que ela trabalha aqui em Barra e no Mororó hoje em dia, né? Eu tive a oportunidade de estudar com ela o ensino fundamental e médio, foi minha incentivadora. E ela sempre estava incentivando, né? Passou o tempo, eu estava falando a ela depois esses dias, que depois de quase 5 anos eu voltei para o atletismo, que era uma modalidade que eu sempre procurava. É correr, fazer uma modalidade, praticar uma atividade física sem precisar assim, de uma pessoa assim, estar do lado, né? Pronto, o vôlei, o futebol sempre está precisando de uma pessoa para jogar. E a corrida não, a corrida a gente calça o tênis e vai embora. Tem uma roupa apropriada e vai embora, né? Isso aí resolve sozinho, né? Resolve sozinho. Naturalmente, a presença de um orientador é muito pois importante. É. Né? Principalmente. É. Eu mesmo, quando eu resolvi correr, né? Que foi outro meu incentivador número 2, que eu digo que é número 1 depois de 5 anos, foi meu irmão Sivaldo, que ele começou a correr, como era de menor. Então, eu pegava e ia para as corridas com ele. Ele dizia, corre! E eu ficava lá só gritando, vai lá, negão! Vai, negão! E toda corrida era desse jeito. Era incentivador. Era o incentivador. Ele me incentivava a correr e eu incentivava ele a chegar, né? Isso o tempo foi passando, fui conhecendo várias pessoas, né? E acabei de numa corrida de revezamento, Teles Albuquerque, onde conheci uns participantes da hoje em dia, o mesmo integrante do meu, da equipe Fast Runners, disseram, Anastácia, eu não vou dizer, é o famoso gata-jato, eu não vou dizer que é para você correr mais, não, quando você quiser, você corre. E, realmente, eu disse, quando eu quiser, eu corro. E isso foi dia 18 de dezembro. Quando foi no mês de janeiro, já estava correndo. Disse ao meu irmão, eu vou começar a correr. Eu faço o quê? E eles calçam o tênis, faz isso, isso e isso. Faço alongamento. Aí eu fiz tudo que ele mandou, né? Aí no primeiro treino eu fui correr aonde? Na praia. Eu estava de plantão e na hora da minha folga eu fui correr. Isso eu passei 18 dias treinando. Aí tinha uma corrida, que a primeira corrida minha foi a corrida do escoteiro General Sampaio. Então, eu peguei e fui correr. Eu queria correr 3 quilômetros, porque eu estava acostumada a correr o quê? 3 quilômetros. Eu corria 3 em 18 minutos. Aí eu disse, olha, eu vou correr 3 quilômetros. Ele disse, nada, eu vou fazer 5. E não foi tão tal que deu certo? Correu os 5 quilômetros? Porque eu corri e fui vice-campeã lá no primeiro dia. Então, foi uma felicidade muito grande. Ele foi o meu incentivador e até hoje é, né? A chegar a São Silvestre, ele que me incentivou. Então, meu incentivador número 1, minha professora, Sheila Ribeiro, e Sivaldo, tem Aloysio também, Augusto, que ele sempre está me incentivando, até hoje, que ele disse que tem pretinha, não sei se você já ouviu falar de pretinha, que é a melhor. Sim, com certeza. É a nossa joia rara paraibana, né? Com certeza. Foi... Eu fui, Anastácia, eu estudei na escola Plínio Lemos, em José Pinheiro, no estadual de José Pinheiro, na verdade, eu estudei com Maria do Carmo. E foi? O nome da minha mãe, e depois descobri Maria do Carmo como uma das grandes atletas. Que correu ali na época de Pretinha também. Ah, a Pretinha é testada. Pretinha já esteve em Barra de Santana, viu? Na escola Laura Barbosa Bezerra, né? Esteve aí conosco, trazendo um pouco da sua história e do seu brilho. Olha aqui um depoimento. Raíssa Barbosa, peço licença, Vadeus, para 2 observações. Hoje tem ao seu lado uma moça do potencial enorme, a dicção excelente, se saindo divinamente na entrevista. Merece um espaço mais vezes com vocês. E outra observação que não pode deixar de ser feita é que nossos jovens precisam de apoio e incentivo. Verdade. Um espaço aberto para sonhar e realizar. Olhem pelo jovem de Barra de Santana, para que eles não precisem sair da nossa cidade para realizar seus sonhos.
meio que um apelo e um desabafo. Quem manda aqui é nossa amiga Raíssa Barbosa. Aproveitar e mandar um abraço para a Sheila. Professora minha Sheila. Não também sei se... foi uma grande incentivadora, né? Minha incentivadora número um, né? Porque se não tivesse ela, todo professor é um incentivador de nós, alunos, né? Só basta a gente querer ouvir o professor. Porque na época que eu estudei, os meus amigos eram os professores. Eu não era muito de fazer amizade, não. Até hoje, o pessoal que estudou comigo, ele sabe que eu era uma pessoa muito reservada em relação a fazer amizade. Sempre os meus amigos eram os professores. Chegava para conversar, eram os meus professores. E a professora Sheila, o professor Rainier, que eu não posso deixar ele... Grande abraço, professor Rainier. É, o professor Rainier também teve muita participação, né, nisso, que professor de educação física sempre está incentivando a gente fazer uma atividade física, uma, procurar uma qualidade de vida melhor, né? E os outros também, que são os... professor é o nosso... são os nossos pais, né? Posso dizer que eles sempre estão preparando a gente para o mundo do conhecimento. A gente que escolhe, professor forma outras profissões. Então, eu acho até hoje, eu sou indignada com o salário do professor, que era para ser um salário mais justo, porque já que ele forma as outras profissões, então por que ele não recebe um salário melhor do que as outras profissões, né? Eu acho que é isso. O professor é uma profissão digna de respeito, que o aluno tem que agradecer ao professor, todos os momentos. Duda, Dona Maria do Carmo, que é analista do som, minha mãe, disse que estava surgindo uma voz dupla aí. Se tu puder conferir, você pode conferir na técnica. Obrigado, minha mãe, pelo apoio. Giovanni de Silva, beijo para todos. Olha só, Luciano Diniz, o professor, o que é que disse? Estou assistindo pela primeira vez e estou gostando muito. Parabéns, Vadailson Costa. Um grande abraço, professor. Prazer conhecê-lo pela rede social. Quem sabe em breve nós estaremos conhecendo a sua história aqui no Prosa com Vadailson Costa. Se Deus quiser, né, professor? Érica Medeiros, que Jesus sempre ilumine seus caminhos. José Hilton Guedes, boa noite, Vadailson, acompanhando a Barra Web em Campina Grande, nosso amigo Nito de João Guedes. Muito obrigado, Nito, pelo apoio, obrigado pela confiança, por estar também cooperando com o nosso trabalho, com o nosso projeto. Nito de João Guedes, um verdadeiro valor de Barra de Santana, esse grande amigo, uma pessoa, Duda, humana, espetacular. Tive o privilégio de jogar muito tempo no Madureira com o Nito, e uma pessoa de uma ídolo extraordinária. Um grande abraço para ele. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Mandar um abraço também para sua esposa e para seus filhos. Jonildo Gomes da Silva nos acompanhando de Pedras Pretas. Ana Cristina também nos acompanhando. E ele sempre apoiando o esporte e a cultura do nosso município. Professor Maurílio Vieira. Grande abraço para o professor Maurílio Vieira. Noilza Souza. Boa noite, meu amigo Vadailson Costa. Abraço para minha amiga Noilza. Saudades. Um grande abraço. Muito obrigado, Noilza, pelo carinho da audiência. Quem? Rinaldo Barbosa também mandou um áudio. Vamos ouvir, Duda. Tem aí primeiro Pedro Barreto, que está aqui também nos acompanhando. Um grande abraço para Pedro. Muito obrigado aí pelo carinho. Duda, nós temos aí 3 áudios. Vamos ouvir esse depoimento bem rápido. Primeiramente, do vereador. Tem um áudio que eu mandei para você. Do vereador Jurema. O áudio de Rinaldo e de José Alves. Vamos ouvir o que é que eles têm a dizer. Anastácia, no final... Anastácia comenta e manda um abraço para eles. Boa noite, meu amigo Vadailson Costa. Boa noite, a Duda Sati. Meu boa noite todo especial à nossa querida e representante do esporte no atletismo, Anastácia. O meu boa noite a todos os ouvintes do programa Prosa com Vadailson Costa. E a todos os ouvintes da Barra Web. É com grande alegria, com grande satisfação que estou aqui passando também para parabenizar esta grande atleta, esta grande representante paraibana, esta grande representante de Barra de Santana, que nos representa tão bem no atletismo paraibano e no atletismo brasileiro. Não poderia deixar de vir aqui e usar das redes sociais para parabenizá-la, Anastácia, pelo brilhante trabalho que você tem feito pelo esporte aqui de Barra de Santana, em representar tão bem a nossa cidade, na verdade, onde você teve uma grande oportunidade de nos representar
na corrida de São Silvestre, na capital paulista, na verdade. E não poderia deixar aqui dar os parabéns a você, a toda a equipe que lhe acompanha. Sei que as lutas não são fáceis, as batalhas também não são fáceis. Acredito que você tenha enfrentado grandes dificuldades, grandes barreiras, mas você se mostra superior a tudo isso, né? Deus vem te dando força e você está se mostrando aí uma mulher guerreira, uma mulher de fibra, uma grande representante, não só do atletismo barra santanense e paraibano, como também brasileiro e mundial. Isso aí eu tenho certeza que você tem se esforçado muito para ir mais adiante, ir mais além, né? E isso você vai conseguir. Tá certo, Anastácia? Então não poderia deixar aqui de parabenizá-la. Desejar uma boa tarde a todos os ouvintes, a você, ao amigo Vadeilson, e dizer que não pare de lutar, siga em frente, que você terá um grande futuro e uma grande responsabilidade também, Anastácia, de estar representando Barra de Santana, os Barras Santanenses, a Paraíba e o Brasil, em todos os lugares. Tá certo? Deus te abençoe, continue nessa luta e Deus vai estar ao teu lado, abrilhantando essa pessoa que já é uma estrela para todos nós, não é? Você que tem representado e postado tudo aquilo que você vai representar, você carrega com você a bandeira de nossa cidade. E isso eu falo com propriedade, que sou assim que nem você, por ser filho de Barra de Santana. É uma satisfação tão grande quando eu vejo você fazendo as suas postagens, né? Você que levanta a sua bandeira, a bandeira do nosso município. Então, parabéns a você, Anastácia, que Deus te abençoe, ilumine grandemente a tua vida. Forte abraço a todos. Portanto, aí as palavras do vereador Jurema. Obrigado, vereador, pela participação. Daqui a pouco a Anastácia comenta. Coloca agora o áudio do nosso amigo Rinaldo Barbosa. Olá, Duda, boa noite. Boa noite, Anastácia. Boa noite, ouvinte da Barra Web. É só para lembrar que uma vez eu fui levar o irmão de Anastácia e um outro corredor aqui com o nome de Wilson para correr numa corrida da Relação em Queimada, acho que faz uns 3 anos. E a Anastácia veio se encontrar com a gente em Queimadas. E aí vendo os meninos correr, aquela animação toda, ela disse: Rinaldo, eu vou começar a correr também. Nas próximas corridas, eu vou treinar para entrar nesse esporte de corredor. E aí ela fez isso mesmo que ela disse que ia fazer, e aí está levando o nome da Barra Santana para o Brasil e o mundo. E eu sei que ela vai se lembrar disso aí, né? Porque foi lá em Queimada, na corrida da Relocel. Então, ela está de parabéns e Deus abençoe ela e que siga em frente, que dias melhores virá com certeza. Um abraço a vocês todos aí, que faz o programa, e para a Anastácia. Que Deus abençoe a todos. 18:52, portanto, a participação aí do nosso amigo Rinaldo Barbosa. Teve participação efetiva na história aí de Anastácia. Tem aí o Dizé Alves, é o seu companheiro aí de Anastácia, como ela disse, também trazendo sua participação. Muito boa tarde a Vadeilson Costa, a Anastácia Rocha, que está aí nos estúdios da Barra Web, né, do programa Prosa Hoje, muito especial, né, com a presença dessa atleta paraibana, né, campinense de Barra de Santana, representando a Paraíba aí nas grandes participações por antepassado, não é isso? Foi representante aí de Campina Grande, Barra Santana, lá na São Silvestre, né, no fim do ano aí. Então a ela, nosso abraço, a Vadeilson, o entrevistador, a ela que é entrevistada, e que Deus abençoe sempre o caminho, né, dessa guerreira Anastácia Rocha, sempre trabalhando aí e levando o nome de Barra de Santana aos quatro cantos do continente, não é isso? Então que cresça muito mais Anastácia Rocha e que Deus abençoe sempre a sua carreira aí
de atletismo, né? E a Vadeilson Costa, nosso forte abraço. Um abraço também a todos os amigos da cidade de Barra de Santana e os ouvintes aí, os webs ouvintes do programa Prosa e do Barra, Comunidade Barra Web. Forte abraço aí também a Duda Sati, grande amigo empenhado aí em estar emitindo as melhores imagens e o melhor som para nossos webs ouvintes. Então, a todos, um forte abraço e até sábado, se Deus quiser. Vadeilson, um abraço a você e tudo de bom. Estou aqui curtindo a programação do Prosa. Forte abraço a vocês. Portanto, aí a participação do vereador Jurema, do nosso amigo Rinaldo Barbosa, também de Zé Alves, trazendo aí o alô para Anastácia. Edinaldo Sueli, e Sueli também nos acompanhando. Parabéns, Anastácia, Deus abençoe suas conquistas. Joanice Barbosa, Jonas Barbosa também nos acompanhando. Márcio Freitas, nosso amigo Márcio Freitas, parabéns pelo belo programa, meu amigo Vadeilson. Muito obrigado, Márcio. Obrigado pelo carinho da sua audiência, pela sua participação. Anastácia, os áudios elogiosos, né? Elogiosos que... como eu estava falando uma vez, a minha professora Petrúcia, quando eu ouço assim, pronto, Jurema, Rinaldo, Zé Alves, dizendo isso, eu tenho a certeza que estou indo no caminho certo, porque são as pessoas que me incentivaram a procurar as minhas melhores, os meus objetivos, e quando elas me elogiam, eu digo, estou no caminho certo, por mais crítica que tenha, eu vou seguir em frente. Então, ouvir as palavras do vereador Jurema, ter a certeza que eu estou representando o Barra de Santana direito, e eu sei o tamanho da responsabilidade representar o meu município, o Estado e o Brasil, né, seu Jurema? Muito obrigado pelas palavras e, com certeza, eu vou continuar batalhando aí para levar muito, muito longe o nosso município Barra de Santana, se Deus quiser. A Rinaldo, né, o nosso incentivador também, que ele pegou e levou meu irmão e o Wilson, acho que se eu errar o nome dele, ele vai me corrigir. Para Queimadas, eu disse que ia entrar e foi um ano retrasado isso. Quando foi o ano passado, eu estava correndo na corrida Relo Céu. E palavras de poderes, quando eu cheguei no dia, estava correndo, disse: caramba, bem que eu disse que eu estava participando dessa corrida. Com um ano depois, eu estava lá cumprindo com a palavra. Então, o Rinaldo foi um dos. Duas pessoas importantes para mim ingressar no atletismo também. E agradeço muito pela sua ajuda, pelo seu apoio e torcida. Que bom essas pessoas que passam pela trajetória. E dizer sim, Anastácia, que são pessoas que, como você disse, como é bom a gente ter apoio de pessoas importantes que nos apoiam, que nos incentivam. Dizer da qualidade da nossa audiência hoje, agradecer a todas essas pessoas que estão nos acompanhando, pessoas extraordinárias que passaram aqui com seus comentários e que estão acompanhando esse programa, aumenta a nossa responsabilidade muito. E como você disse sobre a sua carreira, você está realmente no caminho certo e fico feliz porque o Prosa também está no caminho certo e acertou um gol de placa na mediação aí do nosso amigo Vitor Eduardo, que ele fez o contato com você, e dizer da alegria que nós estamos tendo de recebê-lo no nosso programa hoje. Anastácia, diga. A primeira experiência, a primeira corrida de fato, qual foi? A primeira corrida foi a foi a minha primeira e a primeira corrida dos escoteiros General Sampaio, que foi a largada, foi lá no Amigão, em Campina Grande, e foi uma experiência assim, sabe? Eu larguei junto com os homens, não tinha ideia de nada, até o tênis desamarrou duas vezes durante o percurso, eu parei para amarrar, então foi uma experiência que quando eu vi, estava correndo, disse, caramba, o que eu estou fazendo aqui, hein? Eu mesmo ficava me perguntando, né? Na época não tinha tanta resistência em relação aos outros atletas, como o calçado... O cadastro desamarrou, eu tive que parar, eu tomei aquele fôlego e dei aquele tiro novamente. Então, foi uma experiência, assim, muito, o que eu posso dizer, emocionante em todos os aspectos. Eu cheguei lá no final, que eu fui a segunda colocada, e veio junto com dois homens. Então, eu estava correndo quase do ritmo dos homens da época, né? Caramba, que coisa de doido correr uma corrida dessa, chegar junto com esses homens.
Aí eu cheguei, foi tão tal que foi, ficou marcante o meu primeiro pódio também, sabe? Que eu fui vice-campeã e na época eu estava conversando com o pessoal lá, um dos meninos que eu já corria, e chamaram o nome de todas as mulheres, não me chamaram. E chegou a minha faixa, que eu fui vice-campeã no geral e vice-campeã na faixa. Mas nessa corrida ela estava premiando por faixa etária. E minha faixa etária subiu outras pessoas que não era eu. Então fui lá e briguei pelo meu pódio. Minha primeira corrida teve muitas emoções e teve a briga do pódio, né? Que eu consegui o meu troféu lá, que eu acho um troféu muito bonito, um símbolo emocionante, significado também da corrida. Escoteiro General Sampaio, porque além de correr, eu fiz amizade naquele dia bastante. E engraçado que na época do pódio, os homens que largaram comigo, que eu larguei junto com os homens, né? Não tendo tanta resistência nem tanta velocidade, só tinha mais velocidade mesmo. Eles disseram: não, ela estava correndo comigo também. Eu vi ela largando, ela correu junto comigo uma boa parte do percurso. Então, o pessoal da organização pegaram e me deram o meu troféu por direito, que foi o vice-campeão na faixa e no geral. Muito bem, quem está por aqui também é Nancy Travassos. Muito obrigado pela audiência. Adilson Vitor, parabéns, corre muito, já vem subir muito no pódio. Vocês de Barra de Santana têm que valorizar muito essa garota, porque os de fora já valorizam o seu trabalho. Adilson Vitor, portanto. De Queimadas. De Queimadas, grande abraço para Adilson. Muito obrigado, Adilson, pelo carinho da sua audiência. Vadelson Costa, faça um poema para ela e para o irmão dela, Sivaldo. Daqui isso a aí. Pouco vamos ver se dá tempo de fazer esse negócio aí. Olha o desafio aí. Nossa amiga Ana Cristina está compartilhando também pelo Messenger. Tem mais aqui um recado. Deixa eu ver. Nossa amiga Érica Medeiros, um grande abraço para a Érica, desejando bênção de Jesus sobre nossas vidas. Edinaldo Sueli também por aqui. Deixa eu ver aqui o que é que ela disse. Ah, muito bem. Janilson Barbosa também está aqui nos acompanhando. Muita gente mandando recado aqui. E nós agradecemos desde já. Agradecer aí ao nosso amigo Tiago Camelo. Parabéns, você é uma guerreira. Agradecer a Tiago Camelo, muito esse obrigado. Grande valor ali do Santana. Muito obrigado, Tiago, pelo carinho da sua audiência. Um grande abraço para você e todos os amigos aí do Santana. Anastácia, que passou pela escola Josué Barbosa, né? Duas vezes, né? Passei como aluna e depois passei como monitor. Passei como aluna e depois passei como monitora do projeto Mais Educação, onde tive a oportunidade de ensinar o filho de Tiago Camelo. Muito bem, tem um grito aqui, tem um grito aqui das origens. Salineira Nata, muita honra. Rutiana Cordeiro, minha amiga Rutiana. Rutiana era uma grande amiga de minha irmã Valdete, saudosa memória. Grande amiga Rutiana, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela sua participação. Anastácia, quais foram, você podia elencar aqui? Todos os corredores, eles têm a sua participação, é importante. Mas existem aqueles que chegam em primeiro lugar. Naturalmente, existem as colocações. Então, se você fosse fazer o pódio das cinco corridas mais importantes que marcaram a sua trajetória, quais seriam essas cinco corridas? Ou se você quiser elencar três, quatro, seis, fica à vontade. Mas quais foram as principais corridas que você poderia dizer que marcaram essa sua trajetória? Pois é, minha trajetória tem 11 meses de corrida. Vou fazer o primeiro ano esse mês de corrida, né? Dia 20 eu faço um ano de corrida e durante esse tempo eu participei de 40 competições. Então isso aí é o que o senhor está falando, é uma missão assim muito difícil, mas eu acho que o primeiro lugar é a minha primeira corrida, porque se não fosse ela eu não estaria conquistado as outras corridas. E essa corrida, por mais desafiante que foi emocionante do começo ao fim, ela fica no primeiro lugar, que é a corrida do Escoteiro General Sampaio. Aí, o segundo lugar é a corrida Night 1 Rock Recife, que foi uma corrida assim, que eu e meu irmão, Sivaldo, a gente viu o anúncio na internet, os nossos amigos corredores estavam planejando organizar um transporte para ir. Então, o que a gente
Fez. A gente trabalhando não tinha condição de arcar com as despesas total. Quando fizemos os custos para viagem, para pagar a inscrição, que era uma corrida fora do estado, e sempre corrida tem corridas grandes que elas fica cara. Cara, a inscrição em tudo. Então, a gente pegou, fez uma rifa, e durante essa preparação da rifa, eu foquei mais nos treinos. Então, quando eu soube do resultado, que era 5 mil atletas, e eu ia largar numa categoria diferente, eu disse, quem sabe, se tiver de ser, é. E um amigo meu, Jardel, que é da equipe Fast Runners, a minha equipe, ele disse, imagina, Anastácia, você, isso foi no caminho, você chegar e dar o seu gás lá e ser campeã em Recife. Aí eu disse, seria interessante, né? Eu acho que deve ser uma coisa de louco. E quando a gente chegou em Recife, eu vi o pódio lá, né, uma estrutura muito bem organizada, tudo, e eu peguei e disse... Eu vou subir no pódio. Quando eu subi no pódio, eu disse, mais tarde eu volto para ele. O meu irmão disse, será? Eu disse, tenho certeza. E, realmente, eu larguei na categoria lá de iniciante, que foi no pilotão verde, e cheguei como elite. Terceiro lugar no geral. Então, essa corrida foi emocionante para mim, porque está entre 5 mil atletas. Está numa categoria totalmente diferente. Chegar em terceiro lugar no geral, para quem estava iniciando naquela época... É emocionante. Então, fica no segundo lugar. E a terceira corrida mais importante é a Corrida do Fogo. Porque a Corrida do Fogo foi o meu 10 quilômetros oficial. Né? A Corrida do Fogo é uma corrida muito famosa em Campina Grande e na Paraíba também. Tem atletas de fora que vêm para competir para ser campeão mesmo. Então, essa corrida, eu fui vice-campeã na minha faixa lá, e na véspera eu estava doente. Meu professor Eduardo Osório disse, eu acho que é melhor você não ir porque você está doente. E, realmente, eu tinha parado na UPA, tinha tomado umas medicações lá, e eu disse, tá certo, vou só para fazer um trote, posso? Eles podem. Mas tenha cuidado para não passar mal. Isso eu fui, os 10 quilômetros que eu tinha tanto queria, né? E... Sem falar que eu fui a sexto lugar no geral. Bati o meu tempo que eu queria, que eu fiz uns 44 minutos 10 quilômetros, meus primeiros 10 oficial, e ainda por cima conquistei o pódio. Foi uma corrida muito bonita, muito organizada, teve alguns imprevistos, que toda corrida acontece. Estava do lado do meu irmão Sivaldo, do meu irmão Sidney, que já era uma corrida, a segunda corrida dele participando, minha amiga Geisiane, que foi a primeira corrida que ela correu. Então, eu estava correndo, me divertindo, estava incentivando outras pessoas, e ao lado dos meus amigos do curso Bombeiro Civil e outras pessoas como os corredores. Aí teve a quarta corrida, que é o circuito Amo Viver em geral, porque foram 10 etapas do circuito, participei 11 etapas, né, que teve a corrida dos campeões e mais 10 etapas por fora. Então, o circuito Amo Viver fica com quarto lugar, que era para ser o primeiro, né, que é são 10 etapas. Se eu fosse falar de cada etapa ganhava em relação às conquistas que eu consegui nesse circuito. O circuito Amo Viver foi um projeto que levou a gente para São Silvestre, né? Então, ela merecia o primeiro lugar. Mas, como eu disse, minha primeira corrida tem que ser a principal de todas. E, sem ela, não estaria aqui e nem teria corrido a São Silvestre. O circuito Amo Viver foi muito importante. Eu participei de 8 e tive uma evolução, cada uma dela, uma história, um aprendizado, uma superação. E vou levar o circuito Amo Viver para onde eu for e será o quarto lugar. Só não vai ser o primeiro, mas ele ganha o circuito, que são as etapas mais emocionantes, assim, que eu tive a oportunidade também de conhecer municípios de fora, não só de Campina Grande. E a quinta corrida assim, mais importante é a minha primeira meia maratona. A meia maratona corrida rede compra, corrida em famílias rede compra. Eu fiquei no quarto lugar em geral na época. Tive uma felicidade muito bem, que eu corri sem sentir nenhuma dor. O pessoal dizia, você vai correr os 21 quilômetros, você vai sentir tanta dor, você vai dizer, vai pensar em desistir. E foi uma corrida tão leve que eu participei, que eu disse, eu vou fazer 21 de novo, porque é emocionante fazer meia maratona.
Pessoal, eu não é recomendável, tá, galera? Que os corredores, principalmente, não pular etapas da corrida. Porque tem pessoas que correm 5 km e já querem correr 21. Isso não é indicado. É, a gente que corre tem que aproveitar cada etapa. Tem que o corpo da gente tem uma evolução. Nossa mente está preparada, mas nosso corpo não. Então, eu fui esses 21, já estava acostumada nos 10, eu disse, pronto, vou participar da corrida em família Rede Compras, vou fazer meus 21. Eu fiz. Foi muito bom, me senti tranquilamente feliz. Quando foi tão tal que quando eu cheguei, teve a estrutura toda, teve uma festa depois, com um palco, tudo. Então, foi, eu aproveitei o começo ao fim da corrida. Então, ela fica com o quinto lugar no geral. E se fosse falar tudinho, né, que são 40 corridas, 40 participações minhas, eu falaria de todas. Mas a corrida General Sampaio, Escoteiro General Sampaio é o primeiro. E segundo, Night Run Rock, pela importância, né, de ser fora do estado também. A terceira, Corrida do Fogo. A quarta, as etapas do circuito Amo Viver, porque realmente... são etapas emocionantes, que não é só amo viver, mas é amo correr também. E a quinta, minha primeira corrida, minha primeira meia-maratona, corrida em famílias Rede Compras. Em seguida, eu vou colocar a meia-maratona internacional de João Pessoa. Porque eu vou falar até outro, viu? Não vou passar demais disso, não. Não, fica à vontade, né, Chessa? A corrida internacional de João Pessoa. Que João Pessoa foi onde eu comecei a fazer meus treinamentos. Eu vi, então, eu vi uma foto dessa sua participação internacional aí, né? João Pessoa foi onde eu comecei a fazer os treinamentos para a minha primeira corrida. E eu tinha vontade de correr em João Pessoa. Só que eu disse, mas como eu vou correr em João Pessoa se aqui é difícil? Só que como a gente vai conhecendo a galera, vai conhecendo as pessoas que correm, gostam de correr fora. Abrindo os horizontes. Vai abrindo os horizontes. Então, eu tive a oportunidade de conhecer pessoas que disseram, eu vou, a gente vai para tal lugar, a gente fica em tal lugar, hospedado em tal lugar. Então, eu peguei, foi uma luta fazer a inscrição, mas eu consegui. E cheguei lá, durante a preparação, né, eu senti dores no joelho, e que eu estava querendo bater a minha meta, o meu RP, o famoso RP, o recorde pessoal no tempo, né? Eu queria o meu tempo, queria o pódio também. E foi tentado, durante todo o percurso, eu consegui liderar, ficar até o 15º quilômetro no quarto lugar. Só que eu senti o joelho, as dores no joelho. Então, eu disse, já que eu estou em João Pessoa, já que eu estou no lugar onde sempre quis estar, eu vou aproveitar. E durante esse meu trajeto para chegar na concluir os 21 quilômetros, eu conheci a atleta Rogilma, que é do Rio Grande do Norte, que é ela que ficou em quinto lugar, lá na meia, eles premiavam até o quinto lugar. E ela foi um quilômetro junto comigo. Teve uma hora que ela disse, vamos, menina, eu disse, vou não, pode ir, vou aproveitar mesmo, já que eu estou sentindo meu joelho, eu vou aproveitar o percurso e terminar a minha prova. Nisso, eu fiquei em sexto lugar, fiquei muito feliz, e foi tão tal que ela disse, você é uma jovem, experiente, é uma menina no meio das elites. E, realmente, são pessoas experientes, eu estava no meio das mulheres de 30, 40, 50 anos lá, que subiram aos pódios, e eu cheguei perto, né? Foi quase lá. Então, foi uma corrida muito emocionante. Realizei um sonho de correr em João Pessoa, participar dos 21 quilômetros novamente e conhecer atletas elites mais experientes, com 15, 10 anos de corrida, 20 anos. Então, tem muita participação ainda nas corridas. E daí vem o crescimento, né? O reconhecimento. Porque, imagina, a Rogilma, ela tem 50 anos. Então, ela tem muita experiência em corrida, em meia-maratona, em maratona. E ela chegar a dizer isso para mim, esse reconhecimento, para mim, aquela meia-maratona, eu já tinha ganhado o pódio, está chegada ali. E ela dizer aquilo, eu disse, pronto, já sou campeã. Eu já me considerava campeã. Anastácia, diga. Só assim, fazer uma referência rápida, o termo meia-maratona. Meia-maratona, ela seria... até quantos quilômetros? É 21 quilômetros e 92 metros. Maratona é 42 quilômetros e 180,
se eu não me engano, o professor Luciano vai me corrigir, né, professor? Se eu estiver errada. É 42 quilômetros, maratona. A maratona. Então, você participa hoje de meia maratona, está preparando seu corpo ainda. É, estou em preparação. Eu acho esse ano, acho que se eu for, for correr, vai ser a meia maratona de novo. A diferença, Anastácia, maratona para... Essas corridas de tiro rápido, como é que se chama essa corrida mais? 5 quilômetros, aquela que tem que chegar... 5 quilômetros. Aquela que você... 3 quilômetros é a corrida de... O pessoal chama rasa, né? E corrida de 5 quilômetros, meio aquela, fundo. Aquela, por exemplo, aquela de... O Usain Bolt, né? Era... Usain Bolt é 100 metros, é tiro. É tiro, chama-se tiro, né? Aquele é tiro, que é 100 metros. Aí... Ali é velocidade mesmo. Velocidade máxima. A maratona necessita mais de uma permanência, não é isso? A meia maratona e maratona precisa mais de resistência. Resistência, né? Quanto física e psicológica, né? E tem a física, tem atletas que estão preparados fisicamente, e não tão... mas estão preparados psicologicamente. Às vezes estamos preparados psicologicamente, mas não está fisicamente. Para meia maratona, o meu conselho, assim, para meia maratona, para maratona, meus amigos sabem que eu fico puxando de orelha de vez em quando em um, é aproveitar as etapas. Porque tem gente, tem corredores que começam, eu vou fazer uma meia maratona. Caramba, teu corpo não está preparado, respeita. Porque se a gente pular uma etapa agora, a gente não vai sentir hoje, quando somos jovens. Mas sim lá no futuramente, quando tiver com 50, 55, 60. E se chegar à fase dos 50, né? Porque quando chegar na fase 40, pode até começar a sentir dores. Então, eu recomendo aproveitar cada etapa, fazer o treino direitinho e focar. Se você quer fazer uma maratona, começou a correr aí um ano, não corre agora não, maratona agora não. Deixe passar uns 3 anos para seu corpo adquirir resistência e se preparar com um especialista, com um fisioterapeuta, cardiologista, com um check-up total e com os profissionais qualificados para você chegar lá tranquilo, sem sentir nenhum... Vai sentir um incômodo? Vai. Mas não vai ocorrer a lesão em si. Eu trago algumas dores no joelho do tempo que eu praticava futebol. Nunca tive assim, torção, essas coisas maiores. Sim. Mas a gente traga uns incômodozinhos dos esforços que a gente fez. Não dá tempo mais não, né, Duda, para mim? Você que achando maratona, o que é que tu acha nós dois? Dá. Ainda dá tempo? Bom, depois a gente conversa com a Anastácia, ela faz uma análise, né, dessa possibilidade da gente participar. Quem está aqui na audiência também é meu amigo Francisco Mendes de Andrade, meu amigo Kiko, motorista ali da Secretaria de Saúde. Um grande abraço para ele. Emília Lindomar, muito obrigado pela audiência. Parabéns para a maratonista que representa a nossa querida Barra de Santana. É o superfã Francisco Mendes que está mandando. Suênia Aguiar, parabéns Anastácia, que sua história de vida sirva de incentivo para o jovem de nosso município. Suênia, que é a diretora atualmente ali da escola Josué Barbosa, no Santana. Eu tive a oportunidade de trabalhar com ela, né? Na época que eu era monitora, ela foi a diretora. A diretora, olha só. José Israel Campos, boa noite para todos de Barra, muito obrigado. Nalesca Barbosa, também nos acompanhando diretamente do Rio de Janeiro, um grande abraço para Nalesca. José Israel Campos, o irmão do nosso amigo Zé Alves também, Dalva Barbosa. E Rinaldo disse que uma vez... Eu levei para fazer uma corrida em Campina Grande de manhã e à tarde em São José da Mata. Foi a corrida Rede Farma. Nesse dia fizeram uma ótima corrida e ganharam até prêmio. Foi. Ela, Civaldo e Wilson Rodrigues. Pronto, disse que alguém ia corrigir, que foi o Wilson, que eles levaram para a corrida Relocel. E ele disse que eles são fera, foi Rinaldo. São fera, sim. Israel, parabenizei pelo programa. Nivaldo Aguiar também está nos acompanhando. Marcos Andrade, muito obrigado mais uma vez pela sua companhia. Eu estou em Minas Gerais, estou muito feliz por saber que o açude de Buqueirão está recebendo muita água, graças a Deus. Israel, muito obrigado pelo carinho da audiência, diretamente de Minas, filho de Pedra d'Água em Minas Gerais, muito obrigado. Fabiana Rodrigues, sempre nos acompanhando, um grande abraço para ela. Ronildo Sarinho, boa noite, estou assistindo aqui de Santa Cruz do Capibari, muita gente acompanhando, é minha amiga Anastácia, né? É, ele é Ronildo, né? Ronildo Sarinho. É meu primo. É Sarinho. Eu considero como primo. É primo do meu pai, eu digo, não é meu primo. É, no Sarinho tem um grande poeta, um grande poeta lá que sempre participou conosco das noites de poesia. Daqui a pouco dizer que tem verso aqui para Civaldo e para Anastácia aqui. Menina. No programa pediram poesia, a gente fez aqui rapidinho, daqui a pouco a gente compartilha com os amigos. Anastácia, das corridas mais importantes que marcaram sua história,
né? Aí veio o sonho da São Silvestre. Mas antes de mostrar o sonho da São Silvestre, falar do sonho, porque esse sonho não terminou ainda, né? Não. Pelo que eu entendi, você realizou uma grande parcela do sonho. Uma parcela, a metade de uma parcela. Mas daqui a pouco você vai dizer por quê. E eu quero que você diga também, já no final do programa, estamos chegando ao final daqui a pouco, sim, seus grandes apoiadores, você falar aqui no programa Prosa com Vadeilson Costa. Mas antes, nós vamos ver, Duda, o vídeo mostrando aí as características dessa grande atleta que representa a Barra de Santana hoje, que representou Barra de Santana nessa primeira participação na corrida de São Silvestre. Eu creio que nenhum atleta de Barra de Santana nunca participou de uma São Silvestre, não tenho pelo menos notícia. Se alguém tiver, passa para nós, mas creio que como atleta foi a primeira participação na São Silvestre. E Anastácia Rocha, a filha de Salina dos Heráclitos, foi que levou a bandeira de Barra de Santana para São Silvestre, ao lado do seu irmão Sivaldo, também filho, além de Salina dos Heráclitos, filhos de Barra de Santana. Vamos ver esse vídeo, um pouco da história aí de Anastácia nessa sua trajetória como atleta. Vamos para a corrida. Aleluia. Nenhuma das boas palavras que o Senhor liberou caiu por terra. Todas se cumpriram, Simone. Muito bem. Sei que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, mas a muito bem, 19 horas e 23 minutos, 19 horas e 23 minutos, está aí o vídeo com um pouco aí, pequenos, são fragmentos da trajetória desta grande atleta do município de Barra de Santana, que passa hoje a ser um pouco mais conhecida. Naturalmente,
O Prosa vem com essa finalidade. E por isso, estamos felizes de termos trazido a Anastácia e dizer para a Anastácia que estamos à disposição no, na Barra Web, nos demais programas, o programa de esporte com nosso amigo Rodrigo Costa e Léo Pereira, o programa Batendo Bola, para divulgar. Sempre manda para eles aí as maratonas. Sempre ele está divulgando, está postando um áudio meu em umas corridas aí, eu pego, mando o áudio, ele sempre está divulgando aí o meu... Minha trajetória para Barra de Santana, né? Na rádio Barra Web. Portanto, Rodrigo Costa, com certeza, à disposição. Os demais programas, todos à disposição. Né? Mandar um abraço aqui para Fabrício Oliveira. Valeu, Anastácia. Quero saber de onde vem seu grito no final. Ele está acostumado a correr e escutar o meu grito, né, Fabrício? Quero mandar um abraço aqui para nosso amigo Paulo do Sindicato, também para Paulinho do Sindicato, sempre acompanhando a nossa programação. Dizer a Paulo que daqui a pouco eu dou retorno para ele. Agradecer a Paulo aí pela participação no programa Prosa. Elielma Patrícia Moura. Minha prima. Muito lindo, prima. Sua história como atleta, sua história de vida. Olha aí. Pois é. Portanto... daí, Anastácia, veio o sonho. Veio o sonho da São Silvestre. Sonho da São Silvestre. Antes de você dizer, deixa eu fazer o registro aqui. Diga. Que nós fizemos aqui, a pedido de Ana Cristina. E nós escrevemos Civaldo. É Civaldo? É, Civaldo. Civaldo e Anastácia são nossos grandes valores. Maratonistas na pista, na vida, batalhadores. Que tenha um grande progresso correndo para o sucesso no pódio dos vencedores. Portanto, aí o nosso, a nossa poesia em homenagem. Muito lindo, gostei muito, muito, muito. Civaldo e Anastácia, que são valores do município de Barra de Santana. Que alegria ter tido o privilégio de entrevistá-la. Quero mandar um abraço aqui para minha esposa Milene, para minha filha Manuela, também acompanhando nossa programação. Mandar um abraço aqui para a minha sogra, Dona Pelonha, para Adriana e para Edivan Publicidade, dando qualidade a seu evento. Um abraço para minha irmã, Valdelândia Costa, lá em Catolé do Rocha, apoiadora do nosso programa, Ioiô, o seu esposo, Maria Lícia, Maria Eduarda e Maria Elô. Mandar um abraço para Dona Maria do Carmo, minha mãe, seu Vital Costa, também acompanhando nossa programação, para a Thaisa, para Valsnei, meu irmão, para Vanessa, Ana Sofia, Davizinho, para Bernardinho, Juan, todos aí acompanhando sempre o nosso programa. Muito obrigado. E o Fabrício Oliveira quer saber a origem do grito. Parabéns. A origem do grito vai ser de Salinas, já tem que ser não, da origem. Quero saber de onde vem seu grito no final. Tem um gritinho no final? Tem um grito. Deixa para dar o grito no final do programa, eu vou querer saber como é esse grito. Josefa Bonifácio, parabéns, estou na escuta aqui em Petrópolis, Rio de Janeiro. Grande abraço, Josefa Bonifácio, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Anastácia, de repente... Teve o percurso, tem uma classificatória para poder você ir para São Silvestre. Pois é. O sonho vinha já de antes? Já. Eu tô achando até que muito rápido, viu, Anastácia? Muito rápido esse sonho. Como eu falei, teve a faculdade de Educação Física. E na época que eu pagava o período de o segundo período, apareceu o quê na Globo? A transmissão da São Silvestre. E eu vi aquela galera lá, todo mundo correndo. Tinha uns quenianos famosos, né? Que até hoje, quem sabe, um brasileiro vai chegar perto deles. Vamos treinar para isso, né, Brasil? Eu peguei e disse, um dia, nesse dia que eu estava assistindo, há 3 anos atrás, eu disse, um dia eu vou correr essa São Silvestre, vou passar na Globo. E o tempo passou, né, eu acabei saindo do mundo da educação física, do esporte, entrei na enfermagem, então eu comecei a focar mais no trabalho e tal, e eu vivia um pouco estressada. Eu tinha uma crise de ansiedade forte e não sabia o que fazer, assim, né? Em relação a isso que eu gostava, eu queria procurar um esporte que fizesse bem para mim. Então, eu comecei a correr e, um dia, eu estava conversando com um amigo meu, Isaías, e ele chegou para mim e disse, tu já está correndo isso tão bem, por que tu não participa da São Silvestre? Eu disse, tu é doido, é? Ele disse, por quê? Imagina, eu na São Silvestre, no meio daquela multidão lá. Ele disse, oxe, isso é caso de se pensar, sabia? E isso, ele disse isso em março, mais ou menos. E depois, com o tempo, eu conheci as etapas do Circuito MV, que sorteava as passagens para São Silvestre.
Então, eu disse, então, eu vou participar. E fui, né? As etapas que deu, eu ia, e sempre estava em terceiro lugar. Teve uma corrida aí em Barra de Santa Rosa, uma etapa, que fiquei em quarto lugar, mas já contou, né? Ponto. E depois foram 7 etapas, e eu sempre ficava em terceiro. Na 10ª etapa, que era para fechar tudo, eu consegui ser a campeã, né, da etapa do circuito. Fiquei muito feliz, mas antes da etapa, de encerrar a etapa, eu já estava com a passagem, a inscrição feita, que finalizou dia 22 de novembro, que foi no aniversário do meu irmão. E um amigo nosso, Assis Keniano, que é o meu orientador, ele repassou a passagem dele para o meu irmão. E meu irmão ficou de fazer a inscrição no dia. Então, era o sonho meu, o sonho do meu irmão, só ficou na dúvida. Será que ele vai conseguir fazer a inscrição? Porque ele é de menor. Antes do dia 22, ele era de menor. Então, dia 22, ele conseguiu. Disse, então, a gente está no caminho certo, vamos para São Silvestre. Então, foi um sonho. Foram junto com a delegação? Foi, a gente foi junto com a delegação, 25 integrantes na delegação. Ficaram hospedados lá em um local específico? Ficamos hospedados. Teve alguns atletas que preferiram ir para casas familiares, né? E outros ficaram conosco no hostel global. Muito bom. Nos sentimos em casa, tivemos a visita do deputado Xió lá, que foi o idealizador do projeto do circuito Vamos Viver, né? Que tem esse objetivo de incentivar as pessoas a fazer atividade física, a sair de um sedentarismo, a ter uma qualidade de vida melhor, que eu acho que ele teve uma bela ideia, uma ideia brilhante em relação a isso. Porque quando a gente previne, a gente gasta menos dinheiro nos hospitais, em relação à saúde. A prevenção é o melhor remédio, isso é uma frase antiga. É o melhor remédio, e ele usou isso, né, estratégico, uma ideia brilhante que realizou o nosso sonho e está incentivando. Teve um menino que participou numa corrida, numa etapa em Esperança, e foi conosco, correr a São Silvestre. Ele pegou lá, está participando, então eu vou correr a São Silvestre. Então, foi um sonho. Começou daí, de uma palavra que eu disse, teve um empurrãozinho, né, que o Isaías acordou, esse sonho que estava adormecido, e depois teve o meu professor que falou, um dia a gente reúne a galera e vai todos correr a São Silvestre, mas ele disse um dia, não disse a época, e eu disse, não, eu vou trabalhar com metas, porque esse negócio de dia passa muito tempo, não tem uma data determinada. Então, a partir do dia que eu peguei, deixei aquele sonho como sonho, coloquei como meta, eu comecei a evoluir. E eu consegui, né? Durante a preparação para São Silvestre, veio a meia maratona, onde eu senti dores no joelho, mas eu estava com o objetivo de correr o quê? A São Silvestre. Então, eu tinha corridas minhas que eu tinha feito inscrição, na Paraíba. Eu disse, sabe uma coisa? O meu foco é a São Silvestre. Eu vou para essa, não vou para essa, não vou para essa. Poupar o joelho, né? Poupar os joelhos, fazer o tratamento com a fisioterapeuta direitinho, escutando as orientações dela, do orientador, que assiste. Quem me treina é o professor Eduardo Osório. Aí, com o tempo, com a lesão, das dores, que eu treino sozinha, a maioria dos meus treinos são só. Assim, chegou para mim e disse: você quer ser orientada por mim? Ter um acompanhamento uma vez por semana. Eu disse, oxe, que ideia boa, quero sim. Então, durante essa preparação, que foi um mês que ele me orientou, ele chegou e disse a ele, eu vou ficar entre as primeiras 1000. Ele disse, não, você vai ser entre as 200 ou 100, no máximo. Eu disse, tá certo. Mas na faixa é ruim demais. Ele disse, entre as 10 você fica. E quando eu fui para São Silvestre, realmente, eu cheguei lá, eu saí daqui com o destino de ser as 100 melhores, né? E quando cheguei em São Paulo, disse, caramba, eu vou ser as 100 melhores, vou fazer 1h15 aqui no meio dessa multidão, que eu sabia da dificuldade de largar no pilotão do povão, que é o piloto. Tem vários pilotões na São Silvestre. Tem um pilotão, tem a Elite A, que é a elite feminina, que tem um tempo de 36 minutos. A Elite B, que são os melhores indicados pelo Estado, pela Federação, que tem um tempo de 37 minutos, por aí.
a Elite C, que é os 38 minutos, e tem o pilotão, que é um tempo. Pronto, eu disse que ia fazer a São Silvestre quando eu fui fazer no ato da minha inscrição, ia fazer uma hora e 20. Então, eu fiquei num pilotão verde. Mas tinha um pilotão azul, tinha um pilotão rosa, tinha um pilotão muito... Muitos pilotões, assim, para definir os atletas, né? Questão de tempo. Então, eu estava no meio de 35 mil pessoas lá. E quando eu cheguei, eu disse, caramba, estou no meio dessa multidão aqui, mas vou realizar meu sonho. Foi tão tarde que meu irmão teve uma hora que ficou parado assim, não mexia, não falava nada. Ele disse, está fazendo o quê, Liz? Eu acho que eu estou vendo um sonho. Realmente, era um sonho que a gente estava vivendo. Vocês correram, no caso, existem os níveis, não é? É. Aí largou a Elite A e a Elite B, a feminina. Depois, isso foi 7h40. A gente foi largar 8h05. Olha a diferença do tempo. E depois teve o pilotão dos homens, que correram junto conosco, e a Elite C, que é a feminina, que largaram junto conosco. Teve os deficientes, né, que tem o pilotão dos deficientes, que a corrida tem essa proporção, tá, é um incentivo a mais. Uma que das maiores do mundo hoje. É, porque, assim, se um deficiente, que é cego, que é surdo, que é cadeirante, que tem a sua dificuldade, e corre, por que você que está sedentário aí em cima da cama não corre, né? A gente fica se perguntando, por que eu não faço isso? É um momento de aprendizado, com certeza. Por que eu não faço uma caminhada? Por que eu não cuido da minha saúde? Então, teve essa pilotão e teve o meu. Quando eu cheguei no primeiro quilômetro, a gente não consegue andar, correr. É mais andar. Então, eu passei o primeiro quilômetro, escutei as orientações, tudinho. E quando eu cheguei na Brigadeiro, que é a famosa Brigadeiro, eu disse que é o pior percurso, eu estava me sentindo tão bem que eu comecei a gritar, como Fabrício aí perguntou do meu grito. Eu comecei a gritar, aproveitei bastante o percurso. Quando eu fui, que não subi 1,8 km de ladeira, nem senti. Aí, cheguei com o professor Ricardo Pessoa, que foi comigo o percurso todinho. Bati o meu tempo, que eu disse que ia fazer 1h15, fiz 1h12. E, pelas categorias assim, das atletas que participaram da São Silvestre, as paraibanas, eu fui a terceira melhor da Paraíba. Então, eu estou feliz de ter participado, ter no caso, estreado. Entre as paraibanas, o terceiro melhor desempenho. Eu sou a terceira melhor desempenho na São Silvestre. Teve outras participantes, que eu parabenizo todo mundo que participou, né? A São Silvestre é 35 mil atletas. Parabenizar todos os atletas da Paraíba que representaram que a Paraíba nessa corrida. Representaram bonito. A delegação Circuito Amo Viver fez uma bela história lá na São Silvestre. Teve a Cis Keniana aí, ficou no sétimo lugar aí. E Moisés também, que é um grande talento também no atletismo. Meu irmão, né? Ficou no sexto lugar na faixa, então... Eu estou muito feliz pela colocação dele, porque 35 mil pessoas e a gente ficar entre os 100 melhores, os 1.000 melhores, para mim extraordinário. É uma meta, um sonho realizado com uma meta lá para frente, né? Com certeza. Daqui a pouco você vai encerrar, nós já estamos chegando no final do programa, Duda. Tem aí um áudio que a Anastácia te mandou. Três. São três áudios. Coloca aí os áudios. O primeiro é Fabiana Aguiar. O segundo é Josefa Brito, que é um presente, é uma avó que Deus me presenteou durante a vida. Muito bem. Coloca aí a Anastácia depois. Minha mãe e meu pai, né, que mandaram um áudio aí. Oh, que maravilha. Um grande abraço para seu pai, seu Anastácio, e para sua mãe, Dona Sônia. Dona Sônia. Meu pai é conhecido por Tarinho, não é Anastácio, não. Se o pessoal chegar lá na sala e dizer Anastácio, o pessoal vão confundir e pensar que sou eu. Teve uma vez que chegou isso. Anastácio. Aí o pessoal, Anastácia, quem é Anastácia? É Anastácia, pegaram indicado lá em casa. Mas o pessoal, os vizinhos não sabiam que era Anastácio. E que se Taril. É conhecido como Taril, né? É. Coloca os áudios aí, Duda, pra gente ouvir. Anastácia, a gente tá aqui na Lagoa do Boi, todo mundo reunido aqui na escuta, né? Pra dizer pra você que a gente tá com muita alegria no coração por você representar tão bem a nossa cidade e, sobretudo, por você valorizar tanto as suas raízes. Que Deus continue te abençoando e que, com certeza, você vai muito além disso que você está aí hoje. É o primeiro momento de muitos outros que virão. E a gente está muito orgulhosa de você. Parabéns, Anastácia! Parabéns! Parabéns, Anastácia! Parabéns, Anastácia! Parabéns, Anastácia! Parabéns, Anastácia, por você representar a bandeira da Paraíba e de,
de nosso município, Barra de Santana. Vá em frente, Anastácia, que você vai chegar lá. Amém. Parabéns, parabéns. Fiquei emocionado. Oi, Valdeir, nós estamos na escuta. Você ensinou as minhas irmãs, tá? Não fui sua aluna, não, mas eu tenho duas irmãs, Suelane e Solange, que estudaram com você no Santana. E estou vendo a Anastácia aí, né, minha filha. A gente está muito emocionado, muito feliz. Eu e a Anastácia, que é o pai, e os irmãos que estão aqui. E a Ana Vitória também está escutando. Dona Zefa e seu Filomeno. Fabiana e Anastácia também estão na escuta. Só que estou assistindo pelo Facebook. Para te ver melhor, né? Um beijo, minha filha. Tudo de bom. Jesus te ilumine. Muito bem. 19 horas e 32 minutos. Que maravilha. Um abraço para a dona Sônia. Para seu Taril. Chamar assim o melhor conhecido. Olha aí, descobri que tem família que foram meus alunos, né? Que maravilha. É porque eu comecei a ensinar cedo, tá? Grande abraço para todos aí, muito obrigado. De coração dizer que é uma honra estar entrevistando esse grande valor do município de Barra de Santana. Cláudia Carla mandou aqui, disse que o poema foi lindo. Parabéns, poeta, e parabéns para Anastácia e Sivaldo. Ana Cristina disse que gostou e... Fabrício disse que vai esperar o grito no final, tá? O que a corrida de rua hoje representa para você? Eu costumo dizer que é um esporte individual onde você mais fez relacionamentos. Isso é verdade. Delma Patrício, verdade, quero ver o grito que vai representar a Barra de Santana por todo o Brasil, prima. Anastácia falou um pouco daquela corrida de Barra de Santa Rosa. Você não me viu correndo no pelotão de trás e se incentivou para voltar a correr. E fenomenalmente você ainda chegou em quarto lugar. Erinaldo Vidal, nosso amigo menininho, Vadeus, pergunta para a Anastácia se ela participou da corrida de Caturité em 2018. Não, comecei a correr em 2019. Ah, muito bem. Maria Aparecida Norberto está nos assistindo. Um grande abraço para Erinaldo Vidal, né? Apresenta o Barra Mix. Tu tem propaganda depois do Barra Mix, né, Duda, para colocar? Foi? Então, muito bem. Antônio Lima está nos assistindo também, diretamente da Serrinha, muito obrigado. Estamos assistindo diretamente da capital do Brasil, Fabrício Oliveira. Muito obrigado, Fabrício, pela participação. Anastácia, antes de você comentar sobre os três áudios, comentar aí sobre os três áudios que você recebeu, deixa eu fazer aqui uma publicidade bem rápida, Duda. No próximo sábado, dia 11 de janeiro, às 9 horas da manhã, Forró da Liga, no Barra Mix, com o Erinaldo Vidal e Oseane Barbosa. Portanto, grande programa no próximo sábado, dia 11 de janeiro, às 9 horas da manhã, Forró da Liga estará aqui na Barra Web. Um grande abraço para Erinaldo e para Oseane, esses dois grandes talentos da Barra Web. Anastácia, três áudios excelentes. Pois é, esses áudios aí são de pessoas muito importantes. Fabiana é uma amiga, uma amiga, irmã. Fabiana é tudo, assim, uma amiga, ouro mesmo. As palavras delas me cativam e sempre me incentivou. Ela é uma pessoa que sempre me incentivou. Desde que eu conheci ela, ela sempre está lá me apoiando nos meus sonhos. Dona Zefa é outra também. Você disse que é uma avó, né, que você ganhou. É uma avó que Deus me presenteou. E foi na época que eu conheci ela, com pouco tempo. Infelizmente, minha avó faleceu, minha avó paterna. Então, ela foi tipo uma avó substituta que Deus colocou no meu caminho. E, graças a Deus, a tenho como avó, como amiga, como parente, como tudo. Que ela e seu Filomeno são as pessoas raras para mim. A família deles, em geral, são muito preciosos. Grande abraço para a dona Josefa, para seu Filomeno. Seu Filomeno, Gabriel, que é o filho de Fabiana, Sérgio Álvares, que é o esposo, que fez aniversário segunda-feira, se eu não me engano. Não é esse Sérgio? Filomeno é seu Filomeno Toninho, é seu isso? Seu Filomeno Toninho. Muito que bem, grande abraço. É outra pessoa que eu tenho muito carinho por ele. Fizeram parte também da minha história quando militava na política de Barra de Santana. Um grande abraço para seu Filomeno, com certeza.
Seu pai e sua mãe? Meu pai e minha mãe, aí eu fico aí sem palavras. Dispensa comentário, né? Eu tinha mandado um áudio para Duda, meu pai falando, mas acabei apagando porque, assim, eu ia ficar muito emocionada. Então, eu disse, não, melhor ficar só ouvir para mim. Era para ter pego, para ter sequestrado, Duda. Porque, assim, quando eu ouço os meus pais, né, que sempre me cativaram, sempre me prepararam para o mundo, e eu vejo eles dizendo que estão orgulhosos de mim, então, a melhor recompensa de todas as coisas que já aconteceu comigo é dizer, estou no caminho certo, estou sendo orgulho dos meus pais, estou sendo orgulho da minha família, eu estou sendo orgulho de mim mesmo, porque a partir do momento que eu vejo meus pais, os meus irmãos bem, eu estou feliz por eles. Então, não tem nada no mundo, tem dinheiro no mundo que pague tudo isso. Muito bem. Dizer você, com certeza, o sonho iniciou da São Silvestre, você pois vai... chegar com certeza a ser maratonista. Se Deus hoje eu quiser. Aprendi o que é ser meia maratona. É. Que é ser maratonista, né? É, daqui uns 3 anos sou uma maratonista. Se Deus quiser, e quando você ficar famosa, não esquece da Barra Web, não, com né? Com certeza, vou lembrar. Ah, porque depois que tiver famosa também esquecer da gente. Não, não pode esquecer das origens, que já viu isso. Eu mando recado. Manda recado. E eu mando mais com desaforo, viu, Duda? Se depois que ficar famosa, não quiser vir dar entrevista aqui na Barra Web. Eu vejo sim, com certeza, que Barra de Santana, Barra Web são minha origem. Não posso negar minhas origens, né? A partir do momento que eu estou negando minhas origens, estou negando a mim mesma. No final do programa, que a gente está chegando ao final, esperar ficar ruim não termina, né? Final do programa... minha amiga Anastácia, os seus apoiadores, os grandes apoiadores. Você tem um grande torcedor, viu, que é Rodrigo Costa. Rodrigo Costa sempre está torcendo por mim, sempre, uma vez por outra, está me patrocinando. Então, ele é um torcedor, um patrocinador, amigo que eu ganhei esses dias durante a corrida. É verdade, uma grande figura humana está operada em casa, viu, Rodrigo? Não passou por um processo operatório, mas já está entregue ao departamento médico, mas em breve estará de volta, se Deus quiser, meu primo, meu grande amigo, Rodrigo Costa. Pois você falou do deputado, aproveitar e reconhecer que o trabalho do deputado Xió... É um belo trabalho. É brilhante o trabalho dele, né? Porque ele começou em 10 cidades, 2019 foi 10, esse ano é 15 cidades que vai ter o Circuito Amo Viver. Então, vai ser 30 oportunidades para os atletas ter a oportunidade de ir para São Silvestre. Vai ter os sorteios, né, das passagens, que tem uma passagem toda a etapa... Tem a passagem, assim, tem um sorteio para feminino e o masculino. Então, cada etapa vai 2 passagens. Então, se a pessoa quiser, tiver o sonho de correr a São Silvestre, participe da etapa Circuito Amo Viver, que a primeira etapa vai ser dia 31, em Pedra Lavrada. Não tem, assim, uma nos blocos da São Silvestre, não tem nenhuma de 50 metros, não, né? Tem, não. Porque se tivesse eu e Duda, a gente ia concorrer para participar lá, dessa maratona de 50 metros, né, Duda? 2020... Estourando. muito bem. 2020 apenas começou, então está a oportunidade aí, tem quase um ano todo de você se preparar e participar da São Silvestre. Você destacaria o apelo familiar, o apoio familiar, isso aí já foi bem evidenciado. São meus patrocinadores. Meu, como diz Fabiana, meu patrocinador número um é Deus, porque sem Deus... Glórias a Deus por isso. Eu não estaria aqui, eu não estaria correndo, eu não estaria onde eu cheguei, né? E o segundo foi os meus professores, porque sem eles eu não seria... Cite o nome de todos. Aí é muito professor, viu? Do começo da minha infância até a adolescência. Sim, sim. Ah, os professores... Os meus professores em geral que deram aula. Do pré ao ensino técnico, os cursos de capacitação. Ah, muito bem. E até os professores das corridas também, né? Que são, são meus patrocinadores, que são as minhas são meus vale-ouro, né? Os meus bens preciosos. Muito bem, são pessoas que apoiaram você nos seus projetos. Tem mais algum apoiador que você queria destacar? Tem uns aqui. Fique à vontade. Primeiro, como eu falei, o deputado Chiona, que foi um patrocinador gigantesco na realização desse sonho de ir para São Silvestre. Ele que me deu a oportunidade e deu a oportunidade a 22 atletas, que 3 foram da organização, que foi Ricardo Silva, Ricardo Pessoa e... Rafaela
se eu não estiver enganada, da organização do Circuito Vamos Viver, que participaram da São Silvestre, e os outros 22 atletas, no qual eu e meu irmão entramos nessa delegação. Então, ele deu a oportunidade para mim, para o meu irmão e para demais 20 atletas, que foi um patrocinador número um assim, em relação a realizar o sonho, metade, né, da São Silvestre. Nessa etapa, também tem a minha equipe Fast Runners de Queimada, que está comigo desde a minha primeira corrida, e o professor Eduardo Osório, que me prepara para as corridas, o orientador Assis Keniando, que está sempre comigo, me incentivando, preparando fisicamente agora, né, Assis? E psicologicamente, porque para a gente correr não basta só o físico forte, tem que estar o psicológico também forte. A fisioterapeuta Isabel Cristina, que está agora me acompanhando nessa trajetória das minhas dores nos joelhos, a Oscar Dizio, ao professor Valmiagra, que eu falei que ele que estava nos ajudando a participar da etapa, das etapas do Circuito Vamos Viver. Então, para mim, quando uma pessoa se disponibiliza para nos ajudar, então é um patrocinador, a Luísio, ao professor Luciano Diniz, e minha patrocinadora também, a Sheila Ribeiro, que sempre está lá no incentivo, né? Então, eu digo que é um patrocínio também. Quando uma pessoa incentiva o outro, sempre está nos apoiando. Um incentivando o outro. Estamos sendo incentivados e estamos incentivando. Por quê? Para que é um mundo de crítica, né? Vamos incentivar, que o mundo está cheio de crítica demais. Tem a nutricionista Carmin Spa, Alencar Pérez, que é da equipe Fast Runners, e Rinaldo Barbosa, que eu falei que ele conseguiu a bandeira para mim levar para São Silvestre, a Raíssa e demais pessoas, a todos que torceram por mim, aos meus amigos, um grande abraço. Deixa eu ver, a Fabrício Oliveira, que sempre está torcendo para mim no grito, né, Fabrício? E as pessoas aqui que estão online, só vou dar só um alô aqui, não vou falar as mensagens que vocês estão falando, só vou agradecer e citar nomes. Isso. E agradeço desde já, porque o programa já está acabando, né? A Cristina Melo, Socorro Ramos, Tânia Farias, a Luísio Augusto, que acabei de falar, a Dilson, Ricássio Sarinho, Rosenilda Sarinho, Paula Lopes, Gleice Kelly, Renata de Souza, Zenaide, Juliette Sablini, Renata de Souza, Jocelma Sarinho, Josiane Reis Paiva, Érica Plácido, Fabrício Oliveira, Maria Severina, Daíse Pereira, Cristiana Melo, Eire Domingos, Josivânia Barbosa, Socorro Ramos, Lúcio Nascimentos. É muita gente. Eu vou agradecer, agradeço a todos pelo carinho. E tem um amigo meu, Vinícius, que eu falei do livro, né? Que ele estava viajando pelo Brasil. Ele me acompanhou um pouco na trajetória. Alinho, tem aqui, deixa eu ver, tem um amigo meu de Maringá, do Paraná, que eu conheci na São Silvestre, e ele é uma das pessoas que está me incentivando muito. Deixa eu ver aqui ele aqui. Eliandro, que ele está assistindo, do Paraná. Então, agradeço a todos. E aos outros que comentaram, que estão sempre torcendo. E sem falar também de Rani Fábio, que nos ajudou também na organização em relação às passagens de ir para São Silvestre. Teve todo nossa preocupação, a Ricardo Silva e Ricardo Pessoas e demais, e aí todos, né, que estão na torcida por mim, sempre estão me apoiando, principalmente minha família, são meus patrocinadores número um. Muito bem, muita gente acompanhando aí, a gente agradece pela audiência, pedir esse pessoal que está nos acompanhando, você quer que esse programa seja acompanhado por mais pessoas, você pode ir lá na live do Facebook e compartilha. Lá no seu Facebook, muito mais gente estará vendo esse programa. Muita gente vê o programa depois. As pessoas estão chegando, às vezes, em casa agora, e depois vai, assiste o programa, não participa da transmissão ao vivo, mas assiste o programa depois. Esse programa que vai ficar aí registrado, depois vai passar para a Anastácia em pendrive, para que ela guarde de lembrança
esse programa Prosa do dia de hoje. Também está conosco aqui o Fabrício, pede para você mandar um alô para a galera do Correr Faz Bem. É, Fabrício, que eu falei... Criado pelo professor Valmiragra. Nossa, a galera do Correr Faz... Bem que ele falou, não esqueça do grupo Correr Faz Bem. Eita, Fabrício, eu esqueci, né? Pensa numa pessoa... Olha só, Silvério Gonçalves, a prefeitura deveria incentivar o esporte, patrocinar esses atletas, seria uma boa ação, temos muitos atletas no nosso município, é de talentos, professor Silvério Gonçalves, portanto, dando uma dica aí, agradecemos pela participação do nosso amigo professor Silvério Gonçalves. Anastácia, muita gente, foi feito um comentário aí sobre a corrida do Barra de Santa Rosa, está chegando no final, se puder fazer um comentário bem rápido, bem breve, sobre a corrida do Barra de Santa Rosa, alguém falou aí sobre... Foi uma corrida, a corrida do Barra de Santa Rosa, como eu falei, eu comecei a correr porque eu tinha um estresse, tinha crise de ansiedade, né? Então, a corrida de Barra de Santa Rosa teve um incentivo para mim, que eu larguei, eu cheguei e já estava me sentindo mal, estava com sintomas de ansiedade, e eu disse, eu vou dar o meu melhor hoje, só que eu não estou me sentindo bem. Então, quando eu larguei com 300 metros, eu parei, não consegui correr, que é uma coisa que eu mais amo, eu não consegui correr. Aí, eu estava lá travada. Fabrício, que ele tem a história, que ele é o pilotão de trás, né, Fabrício? Ele passou por mim. Então, eu peguei e disse, caramba, até Fabrício está correndo, por que não? Então, eu voltei a correr, né? Depois eu parei novamente, que eu estava com uma crise que eu não conseguia assim, me controlar. Aí chegou uma menina para mim, quer desistir? Aquilo ali para mim, eu desisti, nunca desisti na minha vida. Eu sempre estou incentivando as pessoas, então eu vou lá. Respirei fundo, controlei a ansiedade e fui. Fiquei em quarto lugar no geral. Muito bem. Então, eu venci a ansiedade, incentivei outras pessoas, que foi quem essa pessoa que disse de Santa Rosa, Barra de Santa Rosa? Eu não sei se foi Fabrício mesmo. Eu acho que foi Fabrício. Foi que ele disse que ficava no pilotão de trás. É, ele é do pilotão de trás, e foi Fabrício. Ele sempre incentiva, com o jeito dele, com a forma dele, sempre está incentivando as pessoas a se superarem. E ele me incentivou. Ele sabe disso. Pois muito bem, nós estamos chegando ao final do programa de hoje. Agradecer a Vitor e Eduardo pela paciência. Acabamos estourando um pouquinho o horário, Vitor, mas foi por uma boa causa. Programa realmente com muito conteúdo. Não conseguimos destrinchar todo o conteúdo, mas queremos agradecer, dizer que ela vai encerrar com um grito daqui a pouco. Vai dar, depois do grito todo, você coloca o vídeo novamente para a gente encerrar com aquele vídeo e depois a vinheta final do programa. Quero agradecer pela audiência de todos os nossos amigos no programa de hoje. Programa Prosa com Vadeilson Costa, do dia 9 de janeiro de 2020. É que você pode acompanhar na live no Facebook, está lá registrado, fica gravado. Você pode acompanhar e compartilhar também com outras pessoas, com outros amigos, para que mais pessoas possam conhecer a história desta grande atleta do nosso município, que já tem aí várias conquistas mesmo no princípio e nos primeiros quilômetros, podemos dizer, da sua trajetória. Então, o programa Prosa esteve muito feliz em receber hoje nossa amiga Anastácia Rocha, meia maratonista, atleta, representando Barra de Santana nas corridas e que esteve recentemente representando Barra de Santana na São Silvestre. Foi uma alegria recebê-la no programa de hoje. Eu agradeço pelo espaço, agradeço pela oportunidade de estar aqui no programa Prosa, pelo convite também, de falar um pouco da minha trajetória e de procurar sempre estar incentivando as pessoas, né? Aos jovens principalmente. Vou dar uma notícia aqui de primeira mão, que só a professora Sheila que sabe, eu falei a ela, de um projeto que a gente, eu e meu irmão, estava em mente. E durante a viagem à São Silvestre, eu estava conversando com o Ricardo Pessoa, e ele disse, por que vocês não pegam e amadurece esse projeto de vocês e apresenta na escola que vocês estudaram, contando a história de vocês, de onde vocês vieram e onde vocês estão, aonde vocês querem chegar. Então, para 2020 vai ser minha mão. E outra minha meta na São Silvestre, né, ter uma boa evolução esse ano e conseguir, quem sabe, largar na elite desse ano, 2020. Com certeza. Será mais uma conquista para você e mais uma conquista para Barra de Santana. Esse projeto muito importante, vocês passar aí pelos alunos da rede municipal, rede estadual de ensino, contando um pouco da história.
É, realmente, com certeza, esse projeto vai ter amplo apoio, com certeza vai ter grande apoio, e vocês terão a oportunidade de incentivar e motivar outras pessoas a buscar os sonhos como vocês. Foi uma alegria receber no programa de hoje. Muito obrigada, obrigada. Obrigada a todos que estão na audiência, né, que compartilharam, que deram suas palavras, seus comentários. Então, eu agradeço a todos e até a próxima. Até breve, se Deus quiser. Deus quiser. Programa Prosa, encerrando o programa de hoje. Vai encerrar aí com o grito de Anastácia Rocha. Programa Prosa hoje com Vadeilson Costa. Teve a alegria de receber Anastácia Rocha, meia maratonista na São Silvestre, ao lado do seu irmão. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Um abraço no coração de todos. Que Deus continue nos abençoando. Você fica com o grito de Anastácia Rocha. Muito obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar. A Barra Web apresentou Prosa com Vadeilson Costa. Indústria de Calçados Glamour, produzindo calçados femininos e trazendo beleza e elegância.